Havendo número regimental, declaro, então, aberta a 295ª reunião ordinária do plenário do CONSEMA. Passo à Secretaria Executiva para as comunicações. Muito obrigado. Bom dia, conselheiras e conselheiros, senhor presidente. A nossa primeira comunicação é que temos conselheiros novos no Conselho. Por decretos do senhor governador de 14/5/2012, nós temos agora como conselheiros o senhor Olavo Reino Francisco e Felipe de Andréa Gomes, respectivamente como titular e suplente, em complementação aos mandatos de Antônio Wagner Pereira e Julián García Alves de Almeida. Eu peço a quem fosse nomeado, provavelmente não é conhecido por todo mundo. Só para levantar o braço para poder ser conhecido. Nerea Massini, que já estava aqui numa outra posição e agora entra como titular, e Miguel Luiz Menezes Freitas, como titular e suplente, em complementação aos mandatos de Helena de Queiroz Carrascosa Fonglen e Nerea Massini, que era suplente no caso. Depois da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia, Francisco Bacaro Nigro, como suplente do representante da Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano. Da Secretaria da Educação, Sérgio Luiz Damiatti, como suplente do representante da Secretaria de Agricultura e Abastecimento. Da Secretaria de Saneamento e Recursos Hídricos, Rui Brasil Assis, como suplente do representante da Secretaria da Habitação. E da Secretaria dos Transportes Metropolitanos, Luiz Antônio Cortes Ferreira, como suplente do representante da Secretaria de Logística e Transportes. Retorno a palavra ao seu secretário para dar posse aos conselheiros. Mais um? Qual? Tem mais um, da Secretaria de Energia. Desculpe. Ainda bem que eu tenho um presidente do Conselho atento como o nosso, né? Pois é, ainda bem que ele está atento. Eu vou dizer que o senhor me alertou. Portanto, da Secretaria de Energia, Ademir Cleto de Oliveira, como suplente do representante da Secretaria de Planejamento e Desenvolvimento Regional. É que tudo foi feito hoje de manhã, a gente tirou correndo agora da internet para poder chegar aqui e poder nomear. Portanto, com a palavra ao presidente para dar posse aos conselheiros e saudá-los. Então, queria dar posse a todos os conselheiros nomeados pelo governador. Não sei se Nerea ou Olavo gostaria de fazer uso da palavra, como conselheiros empossados. Eu queria dar um bom dia a todos, né? Todos acho que já me conhecem, eu estava na outra posição, e eu fico feliz em continuar aqui no Conselho. Muito bem. O suplente da Nerea, que não está aqui hoje, é o novo diretor executivo do Instituto Florestal. E o Olavo, que é o novo diretor executivo da Fundação Florestal, também toma posse hoje. Bom dia a todos, mas também para cumprimentá-los e, enfim, nos expor, né, do Conselho e dos conselheiros para o que precise. Ficam empossados os conselheiros. Só tenho mais uma coisa, pedir desculpas. Regimentalmente, a ata teria que ter sido apresentada aos senhores. Eu tive 3 baixas nesse período. 2 pessoas saíram de férias, não concomitantemente, mas uma depois da outra, mas, infelizmente, também uma terceira teve um descolamento de retina. O trabalho ficou só nas minhas mãos. Não foi possível fazer a ata. Na reunião passada, ela virá na reunião subsequente. Muito obrigado. Perfeito. Então, na próxima reunião, nós aprovamos a ata da última reunião e a ata de hoje. Vamos, então, abrir a palavra para os conselheiros e conselheiras que desejam fazer uso dela neste momento de expediente preliminar. Dora, Bedran, Sanseverino, Zuleika. Nós temos aqui inscritos os conselheiros Dora, Bedran, Sanseverino e Zuleika. Mais algum conselheiro? Então, 7 minutos e 30 segundos para cada conselheiro. Conselheira Dora. Bom dia a todos. Bom, de início, eu já passei para o doutor Olavo um serviço lá com relação à Fundação Florestal e eu fiquei de passar aqui pelo microfone
para registrar a demora com relação a reembolso para a sociedade civil referente ao último decreto do governador de 31/10/2011. Eu já passei para o doutor Olavo para verificar, porque eu entreguei dia 7 de janeiro, eu fui protocolado aqui na chefia de gabinete, e 5 meses depois ainda ninguém me dá nenhuma posição do reembolso que eu, referente às despesas de dezembro de 2011. E outra coisa, eu queria parabenizar, só que, infelizmente, o comando da CETESB, não falando mal aqui de nenhum técnico, mas do comando da CETESB, com relação a licenciamento e etc. de grandes empreendimentos, e para pequenas pessoas, para pequenos... alguém, assim, um pequeno proprietário que realmente quer construir a sua casa. Então, porque ele tem uma área verde de 1.000 metros, e aí o pessoal da CETESB bate em cima que a pessoa tem que adquirir um imóvel na mesma bacia, porque tem estágio pioneiro e estágio médio. Enquanto que, por exemplo, novamente eu falo aqui da Escopel, que em setembro do ano passado eu passei para o Dr. Rubens Rizek, e ele me garantiu na época que era... Não, se isso foi um estelionato, que eles falam que tem 50% de reserva legal, que já desmataram uma área muito grande, a gente vai, ele vai preso. Eu falei, tá bom. Vamos fazer de conta que a gente acredita. E aí o que ocorreu? O próprio ouvidor aqui, o doutor Antônio Carlos, está de testemunha, que a gente fez a denúncia e tinha 50% de uma gleba de 65 hectares, que eles desmataram a metade, a Escopel, e a outra metade colocaram como reserva legal. E a CETESB garantia, não. No TCRA, eles já colocaram reserva legal 50%. 10 meses depois, hoje é reserva Santa Paula legal, ou seja, desmataram tudo e não sobrou nada. E ninguém vai lá, não adianta chamar a Polícia Ambiental, não adianta nada. Já desmataram, já estava tudo aparentemente previamente acordado. Isso é muito ruim, porque a gente esperava que CETESB, o Ministério Público, pudesse realmente fazer alguma coisa e fazer cumprir a lei. E isso não ocorre, não vem ocorrendo com uma série de empreendimentos dentro do Estado. É isso aí que eu queria repassar. Obrigada. Com a palavra, conselheiro Bedrão. Bom dia a todos, bom dia, secretário. Eu vou passar meu tempo, secretário, para o Nelson do Rego, que vai falar algumas coisinhas aí sobre uma ação civil, né? E, aproveitando a oportunidade, dizer que nós pouco utilizamos os recursos da lei, principalmente a sociedade civil, na Lei 11.448, que nós não precisamos do Ministério Público para promover a ação civil. Também não precisamos deixar de usar a lei da arbitragem. Estamos deixando essa lei passar por nós com quanto tempo e não estamos usando isso, encharcando o Tribunal de Justiça de recursos, as varas do interior estão lotadas. Quer dizer, nós temos que usar esses recursos que a lei nos proporciona. E a lei vai ficando velha, arcaica, né? A 11.448, nós poucos usamos, né? Então, eu vou passar a minha palavra para o Nelson Dorrego. Bom dia, Paulo Nelson Dorrego, sou presidente do Instituto Educa Brasil. Somos entidades também inscritas aqui no Consema, não exercemos atualmente nenhum cargo. E o que nos traz aqui, secretário, senhores conselheiros, é realmente uma ação que entendo que é uma das razões maiores desta bancada, que é o acompanhamento efetivo dos licenciamentos ambientais. Muito se briga, às vezes, pelos licenciamentos e pouco se faz no acompanhamento das condicionantes ambientais que são colocadas. O Instituto Educa Brasil tem um projeto de sustentabilidade no litoral e tem procurado ver no Porto de Santos realmente as ações de sustentabilidade. E nos deparamos com um primeiro caso a analisar, o antigo lixão da Lemoa. Ali realmente é um caso emblemático de contaminação. Somente agora, na gestão do atual gestão, é que foi inclusa na lista de áreas contaminadas. E quando foi feito o licenciamento ali por parte da BTP,
ela se obrigou a fazer toda a descontaminação da área como forma de iniciar as obras. A CETESB tem sido muito diligente, né, dentro do processo. Tem pareceres da CETESB dizendo que não é possível fazer a descontaminação sem que seja de forma total. Ela não pode concordar com uma descontaminação parcial. E, no processo do IBAMA, nós fomos deparar que tinha uma condicionante, quando da licença ambiental, que obrigava a que o início das obras estivessem condicionados à total descontaminação. No meio do processo, o que aconteceu? Por um parecer de um técnico do IBAMA, foi dito que isso era mera referência no processo de licenciamento e não uma condicionante específica. Em face de ter ciência desses fatos, nós começamos uma peregrinação a todos os órgãos. Fomos à CODESP, tivemos muita dificuldade de ter acesso aos fatos. Fomos ao Ministério Público e, por incrível que pareça, foi decretado sigilo no inquérito civil público. Nos causou um pouco de estranheza. E daí fomos à ANTAC, tivemos muita dificuldade de ter cópia dos documentos, razão pela qual decidimos entrar com ação civil pública, em que se busca justamente paralisar as obras até que se conclua efetivamente todos a descontaminação. Agravado esse fato da descontaminação, fomos ao IFAM e verificamos que o diagnóstico interventivo, que é a obrigação do empreendedor ser feita antes do início das obras, não foi executado. Então, temos um parecer oficial do IFAM nos comunicando que não foi efetivado o diagnóstico, e é sabedor de todo mundo que naquele lixão da Lemoa tem referências a diversos artefatos da Segunda Guerra, graves contaminantes, porque toda a varrição do processo de limpeza do porto, ou seja, resíduos de todas as partes do mundo foram jogadas ali. É dito que aquela contaminação vai a 16 metros. A BTP tinha se obrigado a tirar 600 mil metros cúbicos, pelo que nós verificamos no processo da CETESB, pouco mais de 50 mil foi retirado. Então, em razão desse fato, nós entendemos que seria extremamente relevante trazer ao Consema o conhecimento desta ação, da qual eu peço licença, inclusive, para protocolar uma cópia da ação e de alguns documentos que comprovam esses fatos que nós estamos colocando, para que vocês tenham ciência, e que eu acho que o Consema esteja bem atento aquilo que é essencial para a recuperação do meio ambiente, ou seja, o cumprimento das condicionantes ambientais. Obrigado. Muito bem. Com a palavra, o conselheiro Santos Severino. Muito bem. Bom dia, senhor secretário, senhores conselheiros. Vou começar a partir da denúncia deste Instituto Educa Brasil, né? Licenciamento com condicionante para início das obras, e o IBAMA parece que mudou de opinião no meio do caminho. Não conseguiu acesso ao processo, o Ministério Público decretou sigilo. Eu vou solicitar que o ouvidor da CETESB, aqui presente, Dr. Antônio Carlos de Freitas Júnior, avoque o processo para verificar se há irregularidades no procedimento e possa informar o Consema. Ofícios a serem expedidos por esta casa ao ex-secretário José Gondenberg, cumprimentando pela assunção de condição de cidadão paulistano, título outorgado pela Câmara Municipal de São Paulo. Acho que cabe um ofício do Consema cumprimentando o ex-secretário, ministro e cientista, professor José Gondenberg. Também ofício cumprimentando o ex-secretário Fábio Feldman pelo aniversário transcorrido no dia de ontem. Também ofício ao Dr. Márcio Elias pela posse como procurador-geral do Ministério Público do Estado de São Paulo. Fica de nossa sugestão para que o Consema emita ofício ao novo chefe do Ministério Público no Estado de São Paulo. Também ofício
ao coronel Milton Sussuma pelas providências que vem tomando e informando com contínua competência as apreensões e medidas tomadas pela Polícia Militar do Estado de São Paulo, mercê da sua ausência aqui no Consema, um ofício desta casa cumprimentando-o pelas atividades frente à Polícia Militar. Também ofício aos conselheiros que estão deixando a casa, para dizer, em especial, agradecimento pelos serviços prestados aqui ao Consema. Cito em especial o nome da doutora Helena Carrascosa, que tantos anos prestou relevante serviço a esta casa. Cumprimento os novos conselheiros que estão chegando, bem-vindos. E informo que a OAB fará um encontro nos dias 28 e 29 de maio, encontro este que se dará na cidade de Santos. Detalhes sobre a manifestação da OAB sobre a Rio Mais 20 eu farei oportunamente por ocasião do alcance aqui da ordem do dia. Finalmente, eu queria aproveitar a presença aqui do também membro do Ministério Público e vice-presidente da CETESB, Dr. Bugalho, para sugerir a criação de uma comissão de integração entre a CETESB e o Ministério Público, visando atender, o atendimento ao princípio da economia processual. Dr. Bugalho, o que existe é que, muitas vezes, como acontece, por exemplo, vou citar aqui a Agência Ambiental de Santos, mais de 90% do movimento daquela agência está voltado para condomínios de alto padrão. Nós temos um entulhamento do judiciário pela ausência da conversa entre órgãos do próprio Estado. Então, o que acontece? Nós temos hoje no Estado de São Paulo 17 milhões de processos. Um processo demora, em média, 7, 8, 9 anos para ser julgado. Muitas vezes se perde o objeto, com um custo elevadíssimo para o Estado, um prejuízo para o meio ambiente, e não há uma conversa que ocorra de sintonia. Muitas vezes se realiza taques com o Ministério Público e depois vem se realizar um taque nesta casa, ou vice-versa, quando poderia haver uma sinergia. Então, a sugestão de uma criação de integração entre esses órgãos, já que ambos fiscalizadores dos interesses do Estado, e que poderão, à mercê de uma parização, de uma parametrização, criar elementos para agilização em favor do meio ambiente. Fica aqui a sugestão, que me parece de todo aproveitável. E, aproveitando aqui o gancho da fala do Dr. Paulo Nelson Dorrego, também, no mesmo sentido, alguma possibilidade de acompanhamento dos taques, porque, segundo denúncia feita pelo corregedor do Tribunal de Justiça do Estado de São Paulo, Dr. Renato Nalini, de cada 10 taques, 7 não são cumpridos. E isso, portanto, vem ao encontro da denúncia que foi perpetrada aqui no dia de hoje, dando conta que há um esforço enorme em realizar a rimas, um esforço enorme, às vezes, em realizar e celebrar termos de ajuste de conduta, e pouco esforço na fiscalização desses termos. Então, portanto, também solicito que esta casa tenha uma atenção, talvez aí tanto a ouvidoria quanto a presidência da CETESB, em criar uma comissão. Eu até acho que o Consema poderia pensar em ter uma comissão própria, permanente, para a criação, para o acompanhamento dos termos de ajuste de conduta. Seria um excepcional serviço a esta casa, já que nós somos o tempo todo aqui celebrando termos de ajuste de conduta, acompanhando o EIA-RIMAS, e não há nenhum tipo de acompanhamento após a assunção de responsabilidades. Muito bem, é isso. Muito obrigado, bom dia. Volto a me manifestar por ocasião da ordem do dia. A mesa solicita, conselheiro, por favor, traga por escrito as propostas de ofício, para que a gente possa incluir e votar na reunião ainda de hoje. Não há problema, redijo agora. Com a palavra, a conselheira Zuleika. Oi, bom dia a todos. Eu estava, secretário, dando uma lida aqui nos documentos que a gente recebe, e com relação a esse manifesto do Consema Rio Mais 20, eu queria fazer uma colocação. Eu li, achei tão, muito importante a questão da educação ambiental. A gente sabe que o governo federal fez uma lei com relação à educação ambiental, e eu gostaria, assim, de estar colocando para os conselheiros do Consema... Conselheira, me permita uma parte? Ah. Não seria bom a gente falar isso por ocasião da ordem do dia? Não, então, mas é uma proposta. Eu vi o documento... Desculpa, conselheiro. Eu li o documento, entendi a importância da educação ambiental, e a situação nossa, da nossa lei aqui no Estado de São Paulo...
da regulamentação. Eu acho que não estava querendo, gostaria de propor aos conselheiros que a gente trouxesse como é que está essa situação no estado de São Paulo. Peguei algumas informações, parece que foi criado um grupo de trabalho, e acho que seria interessante esse grupo de trabalho apresentar um relatório para nós, do CONSEMA, sobre as suas sugestões com relação à regulamentação da Lei Estadual de Educação Ambiental, porque é importante que a gente, nós, conselheiros do CONSEMA, estejamos, a gente possa opinar e estar sabendo o que está acontecendo. Era a minha sugestão. Ok, vamos, então, providenciar para que na próxima reunião do plenário a gente possa debater o documento que está sendo elaborado por esse grupo de trabalho que foi formado para regulamentação da Lei Estadual de Política de Educação Ambiental. Acho que é esse a sugestão e a solicitação da conselheira. Perfeito. Senhor secretário, só para mencionar, esse tema foi objeto de debate do GT. E, por ocasião da nossa ordem do dia, eu voltarei a mencionar para responder a conselheira. Perfeito. Não. Então, vamos votar agora a inserção na pauta dos ofícios solicitados pelo conselheiro Sanseverino. Você anotou todos? Ao Goldenberg, por se tornar cidadão paulistano, Fábio Fiori, pelo aniversário, ao Procurador-Geral de Justiça pela assunção do cargo no MP, Mitsu Sumo Nomura, pelos trabalhos prestados, e aos conselheiros que estão deixando o Conselho, mas pelos serviços prestados ao Conselho. Eu poderia sugerir, no Fundo Nacional do Meio Ambiente, nós tivemos lá vários conselheiros, na CTPOAR, nas câmaras técnicas, então já era de praxe. Quando o sujeito, o conselheiro, participava e saía, né, então já havia essa demonstração de gratidão. É uma gratidão, realmente, que é um trabalho voluntário. Então já existe isso oficialmente. Eu vou propor, então, viu, o conselheiro do AB, né, o AB, né, que a gente já faça isso sistematicamente, automaticamente, que fique já numa proposta definitiva. Vou então solicitar à Secretaria Executiva que, sempre na reunião seguinte que alguém deixou o conselho, que a gente possa aprovar esse tipo de ofício. Pode ser? Bom, então vamos aprovar a inclusão na hora do dia. Os conselheiros que forem favoráveis, pelo menos como se encontram, aprovado. Passamos então ao item 1, aprovação de proposta para adoção de padrões de qualidade do ar, conforme o artigo 4 da deliberação CONSEMA 19 de 2011. A apresentação será feita pelo secretário adjunto, Dr. Rubens Izek. Bom dia, senhores e senhoras conselheiros. Bom dia, presidente. A razão do início dessa apresentação ser pelo secretário adjunto é porque estava o processo no meu gabinete até a última sexta-feira e eu preciso fazer alguns esclarecimentos aqui ao CONSEMA. Este tema, todos os senhores e senhoras conhecem bem, trata-se da regulamentação de uma decisão deste plenário que faz com que São Paulo adote os padrões da Organização Mundial de Saúde para a Qualidade do Ar. Também não é de desconhecimento de nenhum conselheiro e conselheira a complexidade para que isso aconteça e se faça de forma técnica, de forma precisa, de forma a não causar maiores prejuízos ao meio ambiente, até à competitividade do Estado. Também não é segredo, e todos conhecem aqui, porque a questão é exaustivamente debatida nesse conselho, mais especificamente com relação às discussões sobre o PCPV, os planos, que as fontes móveis de emissão, no caso do Estado de São Paulo, elas têm um papel
muito relevante na contribuição para a má qualidade de ar no estado de São Paulo, mais especificamente nas regiões metropolitanas. Muito bem. No afastamento de Vossa Excelência, o presidente se afastou há duas semanas atrás, eu estava no exercício da secretaria, estava na presidência do Consema e pedi para pautar este assunto para esta reunião. A partir deste momento, a partir do pedido de pauta e da convocação com a divulgação da pauta, membros dos grupos de trabalho que fizeram os estudos da pré-proposta voltaram a se reunir e voltaram a procurar a Secretaria do Meio Ambiente com pontos novos de divergência. Pontos novos de divergência. Mais especificamente, nós recebemos na última quinta-feira uma manifestação formal, bastante detalhada, longa e tecnicamente bastante relevante, do pessoal da Secretaria do Estado de Estado de Desenvolvimento e também da Invest São Paulo, que é a agência do governo do Estado, colocando pontos relevantes de divergência. Isso fez com que eu determinasse e despachasse o processo de novo para a CETESB, para que a CETESB pudesse esclarecer as dúvidas levantadas pela Secretaria de Desenvolvimento, que é membro do grupo de trabalho criado pelo Consema, a tempo desta reunião. Toda a equipe da CETESB está aqui, o diretor Carlos Roberto, o Komatsu, o Serpa, etc. Eles passaram o fim de semana debruçados sobre a proposta e coube a mim sugerir a esse conselho, em face dessa da insuficiência de tempo hábil para reestudo dos pontos levantados pela Secretaria de Desenvolvimento, sugerir ao Consema que adie a discussão por mais uma reunião. Evidentemente, a equipe da CETESB está aqui à disposição, eles estão à disposição, eventualmente, para fazer alguma apresentação. Não foi possível terminar a minuta em função desses acontecimentos de última hora, que têm relevância técnica. Eu gostaria de, por fim, feito esses esclarecimentos ao Conselho, dizer o que seria, na verdade, redundante, mas da alta qualificação técnica da equipe da CETESB que está estudando o assunto. Não sou eu que digo, mas isso é de reconhecimento público, notório. Os técnicos da CETESB, a CETESB tem um papel de controle de qualidade do ar que é de protagonismo mundial. Seus técnicos são líderes no assunto mundialmente. Os técnicos que estão debruçados com muita ênfase e com um grau de excelência indiscutível neste processo são os melhores do Brasil, liderados pela Diretoria de Engenharia Ambiental. E, segundo parecer, que pode ser corroborado pelo diretor de Engenharia Ambiental da CETESB, a questão, por conta desses últimos pontos trazidos ao processo, ela carece de mais 30 dias de estudo. Então, esta é a sugestão que a Secretaria do Meio Ambiente e a CETESB faz a esse plenário. Eu vou pedir licença aos senhores conselheiros e conselheiras para pedir ao engenheiro Carlos Roberto que complemente as minhas informações. Obrigado. Com a palavra, doutor Carlos Roberto. Senhor secretário, presidente, muito bom dia. Bom dia, senhores conselheiros. Em primeiro lugar, gostaria de registrar aqui as minhas felicitações pelos novos conselheiros que adentraram a casa e desejo muito sucesso nessa empreitada de vossas senhorias. Como disse o nosso secretário adjunto, eu acho que ele meio que esgotou essa situação que viemos trazer aos senhores. A equipe técnica da CETESB, como ele bem disse, ela desenvolveu um trabalho forte. Foram 11 ou 12 reuniões, muito profícuas, envolvendo três secretarias. Secretaria de Estado do Meio Ambiente, Secretaria da Saúde e a Secretaria de Desenvolvimento, nesse trabalho, onde não só a Secretaria de Meio Ambiente, como o Dr. Rubens disse, trouxe seus melhores técnicos, mas acredito eu que as demais secretarias também trouxeram pessoas de referência. Então, o professor Roberto Nigro está aqui, vejo, saúdo, e vejo que pessoas que entendem realmente do assunto participaram dessa discussão técnica. Esse trabalho, ele teve o seu desenvolvimento e se chegou a uma
a um resultado. Porém, como o doutor Rubens disse, em face do que foi apresentado na última quinta-feira, como colaboração, como contribuição e de forma tão detalhada, aqui seria imprudente da nossa parte, quanto ao aspecto técnico, conduzir o documento para apreciação de Vossa Senhoria sem considerar aí o que foi apresentado pela Secretaria de Desenvolvimento. Então, eu corroboro aqui com o que o secretário adjunto pediu, mais esse mês de avaliação, para que a gente possa conduzir os trabalhos do jeito que foi conduzido até agora, para que a gente tenha legitimidade técnica no que for decidido pelo grupo de trabalho, que é um grupo técnico. Agradeço, secretário. Muito obrigado. Então, a proposta de adiamento, vamos botar, então, em discussão a solicitação de adiamento. A palavra, conselheiro Sanseverino. Senhor secretário, senhores conselheiros, como se sabe, o tema padrões de qualidade do ar foi objeto, inclusive, da deliberação com o SEMA 19/2011, é de absoluta relevância para os assuntos do interesse do Estado de São Paulo. Nada a opor contra a possibilidade do adiamento, embora a gente esteja aguardando com ansiedade essa apresentação. Eu pergunto ao senhor subsecretário adjunto, doutor Rubens Rizek, se o tema meio ambiente, o ar de interior, está sendo também objeto de análise do grupo. Explico. Há na Câmara Municipal de São Paulo, senhor secretário, em trâmite, um decreto que regula ar de interiores. A quantidade de prédios doentes no estado de São Paulo é de uma enormidade absurda. Prédios de hospitais, prédios que recebem órgãos da justiça, órgãos administrativos, onde o ar-condicionado não passa por nenhum tipo de legislação específica de fiscalização e que é objeto, inclusive, de mortes por problemas respiratórios. Em hospitais dessa cidade, o mesmo ar-condicionado que passa no berçário passa no necrotério. O mesmo ar-condicionado que passa no berçário é o mesmo ar que passa pela área de infectologia do mesmo hospital. E não há regulamentação disso. Então, nós, preocupados com este tema, gostaríamos de saber se o grupo de estudo deitado sobre este assunto está acompanhando essa legislação que corre na Câmara Municipal de São Paulo, para que o Estado também assambarque pela importância ao mesmo tema. Pois não. São, como sempre, muito pertinentes as observações do conselheiro Carlos Sanseverino. A resposta é a seguinte: não é objeto dos estudos técnicos a questão dos ares interiores, do ar interior. Não é. Passa ao largo, não é objeto, é uma questão específica. No direito brasileiro, é uma questão mais afeita à vigilância sanitária, com a questão do Ministério Público do Trabalho, Ministério do Trabalho, delegacias regionais de trabalho. Mas, como sempre, a sugestão do conselheiro Carlos Sanseverino vem em boa hora, porque, evidentemente, também é uma questão ambiental e deve ser de estar dentro das preocupações do sistema ambiental, de modo que a resposta é não. Mas nada impede com que a gente crie aqui uma forma de acompanhamento dessa questão. Obrigado. Senhor secretário, com a licença, doutor Rubens, eu farei chegar o decreto que está correndo junto à Câmara Municipal para conhecimento de todos do Conselho. Encaminharei ao secretário doutor Germano, a quem eu já solicito que faça chegar a todos os conselheiros, e em especial ao doutor Rizek, para eventual reverberação junto a esta casa e eventual ou complementação dentro desse mesmo grupo de estudo, ou eventualmente, quiçá, a mercê aí de uma análise melhor do nosso secretário, de um grupo específico. Era isso, muito obrigado. Com a palavra, o conselheiro Nelson. Bom dia, senhor presidente, bom dia, conselheiros. Com respeito à prorrogação aí do prazo de apresentação dos resultados aí do grupo de trabalho, também nada a opor. Eu queria aqui manifestar assim, a nossa confiança, né, confiança aqui da
da Fiesp em relação à excelência desse grupo, dos seus técnicos, das três secretarias envolvidas, e temos certeza que nós vamos chegar a um bom resultado. Lembrando apenas, nós não estamos discutindo a questão dos padrões. Os padrões já foram aprovados, esse plenário já aprovou a implantação dos padrões de qualidade do ar, segundo os padrões recomendados pela OMS, né? Que nós estamos falando é como vamos fazer essa implementação. Por isso que todo cuidado, toda análise, toda profundidade, ela é recomendada para que nós realmente não erramos a mão nesse processo. É um assunto essencial aqui para a nossa vida do Estado, para o desenvolvimento do Estado, então nós realmente temos que ter bastante atenção. O secretário adjunto mencionou a questão das fontes móveis, da importância das fontes móveis, né? E nós queremos deixar aqui ao grupo de trabalho, aos técnicos da CETESB, também o reforço dessa apreciação, não é? Para que realmente nós não viemos a considerar, quer dizer, as medições assim globais, sem atentar para suas origens. Então, é importante realmente que seja partilhada, não é, as contribuições que venham da indústria e das fontes móveis, dos veículos e outras, eventualmente, que sejam detectadas. É muito importante para que realmente a gente não trave também o desenvolvimento industrial do Estado de São Paulo, segundo esses padrões, não é? É importante também que seja atenta às questões dos inventários. Realmente, nós temos que ter uma linha de base a partir da qual nós vamos começar a considerar os planos realmente de redução de emissões, de eliminações, para orientar os processos de licenciamento e renovação de licenciamento. Portanto, eu acho muito oportuno realmente que que o grupo não tenha a pressão, sim, de terminar os seus trabalhos, de apresentar esses trabalhos, mas que também esse trabalho venha de uma maneira completa, para que nós realmente não tenhamos que voltar a rediscutir coisas que nós já debatemos aqui intensamente. Muito obrigado. Com a palavra, conselheiro Jefferson. Bom dia, senhor secretário e presidente do Consema e todos os conselheiros. Conselheiro Sanseverino, eu posso estar enganado, mas recordando meu tempo de ar-condicionado, há 12 anos atrás, existe uma legislação do Ministério da Saúde, salvo engano, a Lei 3.523, que institui o Plano de Manutenção, Operação e Controle. Então, se não me engano também, que faz muito tempo que eu não trabalho com esse produto, mas equipamentos acima de 5 TR, todo estabelecimento que tenha 5 TR, você tem que ter o plano de manutenção, operação e controle, e tem que ser supervisionado e acompanhado pelo Ministério da Saúde. Tá ok? Senhor secretário, a guisa de esclarecer aí os conselheiros, assiste razão ao nosso conselheiro Jefferson, e a luta da Ordem dos Advogados do Brasil é pela regulamentação. Como muita coisa acontece nesse país, existe a lei, mas não é cumprida, né? Como está acontecendo, inclusive, com a questão da educação ambiental. Nós vamos voltar ao tema daqui a pouco. Então, de fato, a grande preocupação é criar um sistema legal de cumprimento àquilo que é pré-estabelecido e, inclusive, de aperfeiçoamento. Porque, a saber, a questão do ar de interior está à mercê aí da questão de aparelhos tecnológicos que vem mudando, e mudam ano a ano, e é preciso uma nova regulamentação desses aparelhos. Palavra, conselheiro Bedran. O conselheiro. O conselheiro da OAB, o amigo, está sendo bem envolvente demais quando ele fala que o ar passa de um lado para o outro contaminado. Aliás, ele nem passa às vezes. Se nós acompanharmos os hospitais, os prontos-socorros municipais do interior do Estado de São Paulo, nós vamos ficar envergonhados. Eu fui socorrido por uma crise de diabetes. Eu fiquei envergonhado, eu fui obrigado a sair com soro para a rua, de vergonha do pronto-socorro que nós estávamos vivendo, a sujeira e a contaminação dentro do pronto-socorro.
Então, eu acho que está certo, nós devíamos ser, sim, uma legislação mais, mais contundente, mais eficaz nessa situação. Bem lembrado aí o conselheiro da OAB. Bom, vamos colocar, então, em votação o pedido de adiamento. E eu queria lembrar ao grupo técnico que nós já votamos por duas vezes a prorrogação desse prazo. E eu espero, falo em nome próprio, mas acho que falo em nome de alguns outros conselheiros, que seja a última vez que a gente vote essa prorrogação. Acho que os padrões, é um novo padrão, uma grande conquista do Estado de São Paulo, e a gente espera em breve enviar ao governador essa minuta de decreto. Né? Muita lamentação, mas acho que as ponderações justificam essa prorrogação por mais 30 dias. Os conselheiros que forem favoráveis à prorrogação, que se manifestem. Os conselheiros que forem contrários à prorrogação, se manifestem. Nenhum contrário. Os conselheiros que desejam restar abstenção, que se manifestem. Uma, duas abstenções. Então, por 25 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovado a prorrogação, a retirada e o adiamento por 30 dias. Passamos, então, ao item 2. Proposta para Rio Mais 20, elaborada pelo GT, criado pela deliberação Consema 17 de 2012. Com a palavra, o conselheiro Sanseverino. Senhores conselheiros, receberam acostados na ordem do dia uma minuta do manifesto Consema rumo a Rio Mais 20. Por tratar-se de minuta, está absolutamente à disposição dos senhores conselheiros para qualquer acréscimo, inclusive dos próprios membros do GT, como o próprio doutor professor Simão, que mais cedo me confidenciou, que me fez uma observação não encampada por esse manifesto. Se trata, portanto, de um texto de sugestão. Este texto busca privilegiar a questão da efetividade, porque quem estava presente na reunião anterior se lembra que este grupo foi criado sobre o eixo de buscar uma manifestação desta casa, um ofício ao Ministério do Meio Ambiente, ao presidente do evento Rio Mais 20, com a preocupação do Consema quanto à efetividade dos compromissos que serão assumidos. Há um documento chamado Draft Zero, documento este que eu solicitei à Secretaria do Consema que fosse objeto de divulgação junto aos conselheiros. Esse documento será a base da manifestação dos chefes de Estado. Como se sabe, como ocorreu em outros compromissos anteriormente assumidos pelos chefes de Estado, muita promessa, pouca efetividade. Então, nós estamos aqui preocupados em gerar uma situação formal onde esses compromissos, uma vez não cumpridos, possam ser objetos de cláusulas penais de ordem econômica, barra comerciais e ou legais aos países que subscreverem acordos internacionais, mas, sobretudo, disposição pública, para que, de fato, nós saiamos da questão de ordem empírica e possamos, superdaneado no interesse máximo da proteção do meio ambiente, exigir das autoridades envolvidas um compromisso efetivo com o desenvolvimento. Chamado, de forma repetida, sustentável. Né? Não há como se falar em desenvolvimento se ele não for sustentável, privilegiando aí o artigo 170 da Constituição. Portanto, senhor secretário, senhores conselheiros, eu
acredito que seria interessante, senhor secretário, que os conselheiros pudessem digerir o documento oferecido e talvez criarmos aí um prazo de 10 dias para manifestação, porque nós temos aí a questão da preemência do tempo. A Ordem dos Advogados do Brasil fará realizar nos próximos 28 e 29 de maio o encontro estadual, que terá âmbito nacional com a presença do presidente Ofir Cavalcante, do Conselho Nacional de Direito Ambiental, Dr. Gilberto Pizzello, e várias autoridades, ex-secretários de Estado, ex-ministros do Meio Ambiente, o atual ministro, virão à cidade de Santos. E o objetivo deste encontro é o Rumo a Rio Mais 20, o último evento que a OAB fará realizar, antes de uma manifestação oficial que ela fará, por ocasião do dia 11 de junho, quando a OAB vai lançar um manifesto em Brasília, chamado Manifesto Rio Mais 20, um manifesto pela efetividade. E, obviamente, que o Consema terá uma autonomia para um documento próprio fazer chegar um documento de sua autoria, digerido aqui nos termos deste grupo de trabalho criado, e que poderá aproveitar ou não alguns elementos dos trazidos ao debate pela OAB e outras instituições que fazem parte desta casa. Finalmente, senhor secretário, para esclarecer a conselheira que abordou a questão da educação ambiental, este, com certeza, é o eixo principal do trabalho, porque há elementos que, aliás, quem se lembra, na minha última fala, na reunião passada, nós mencionamos que há uma constatação de que a principal causa de degradação ambiental do mundo é a pobreza. E não há como combater a pobreza senão com educação ambiental. São dois vieses que serão, na nossa opinião, os pilares daquilo que será discutido na Rio Mais 20. Um é a questão do desenvolvimento econômico, o outro da educação ambiental. O desenvolvimento econômico atrelado a um marco regulatório a permitir um desenvolvimento da indústria e da economia, parametrizado por essas questões de proteção ao meio ambiente e, sobretudo, do outro lado, em razão de nós termos uma contingência no nosso país e em outros de extrema pobreza, a educação ambiental visando essa mitigação. É objeto, inclusive, da minha tese, da minha monografia, de mais um mestrado, e eu vou depois encaminhar a colega as minhas considerações pessoais sobre o tema. E coloco, então, sob censura este voto inicial e a proposta de um prazo de 10 dias para manifestação, para que a gente possa, então, expedir este ofício em nome desta casa às autoridades pertinentes. Estamos a abrir as inscrições. A palavra ao conselheiro Daniel Lima. Nós nos reunimos aqui nesse grupo de trabalho para Rio Mais 20, focando esse documento. O que me causa... E nós tínhamos falado da efetividade, mas nós não tínhamos falado dos instrumentos da efetividade, né? Se eram legais, penais. Não sou jurisprudente, não sou advogado, mas eu acho que temos que ir um pouco com cautela, justamente por se tratar de tratados internacionais, né? De repente, se o Consema propõe algo que possa afetar tratados internacionais, eu tenho uma certa resignação nesse ponto, que não foi efetivamente o que nós discutimos na reunião. O que efetivamente discutimos na reunião estava aqui. Nós, quanto à efetividade, nós discutimos que a educação ambiental seria esse instrumento para alcançar essa efetividade. Então, só quero me manifestar nesse sentido, conselheiro Sanseverino, para que nós consigamos falar o mesmo diálogo que nós tratamos aquele dia. Muito bem. Senhor secretário, posso esclarecer? Claro. Na verdade, o conselheiro tem razão, mas, enquanto coordenador escolhido no dia aí em que houve esta reunião, eu recebi a manifestação de vários conselheiros após a reunião, e alguns com a preocupação que deveria haver sobre o eixo legal de que nós não nos cingíssemos somente à questão da educação ambiental e pudéssemos, efetivamente, abrir isto
para também a questão da efetividade legal, tanto no campo nacional quanto internacional, deixando às autoridades competentes o viés de como isso poderia ser formalizado. Portanto, um primeiro esclarecimento é este. O segundo, aproveitando a fala, senhor secretário, nós temos conhecimento de que há um grupo de trabalho para a formulação estratégica da participação do Estado de São Paulo na Rio Mais 20, do qual Vossa Excelência é membro e presidente. E, portanto, nós gostaríamos de saber da possibilidade deste grupo receber o grupo de trabalho do Consema para uma integração, para que se possa aproveitar sinergicamente os pontos que já foram avançados nesse grupo de trabalho do governo do Estado de São Paulo e, obviamente, em cima disso, aperfeiçoar o documento que será exarado aqui pelo Consema. Com a palavra, conselheiro Simão. Bom dia a todos. Eu mandei a minha contribuição para o grupo de trabalho e parece que você recebeu. Você? Então, eu mandei para todo mundo e agora eu não vi aqui no texto e também ninguém recebeu, não sei o que aconteceu, mas eu fui lá imprimir agora e entreguei para o conselheiro San Severino. O objetivo é o seguinte: primeiro, se nós temos essa questão de combate à pobreza e para ter a sustentabilidade em cima da educação ambiental, eu defendo a tese que nós, municipalistas, defendemos, que isso acontece, como tudo acontece, no município. E, por sinal, no município também se arrecada. Né? Então, não existe nós queremos fazer saúde boa, educação boa, ou condições ambientais boas com municípios pobres. Eu me lembro de uma campanha do antigo governador Franco Montoro, que tinha assim um... Eu estava na universidade ainda, um gigante de pedras com pés de barro. Então, um país forte com municípios fracos são gigantes de pés de barro. Então, uma das reivindicações que o movimento municipalista está colocando em todas as propostas, a Frente Municipalista na Assembleia está colocando para a carta da Assembleia, que vai também, é a questão do pacto federativo. Certo? Não é possível que o município continue para fazer tratamento de esgoto, que é uma questão ambiental, vocês sabem disso, né? Temos que pedir esmola ou fazer acordos políticos com o governo federal e o governo estadual. Não é mais possível que se faça questões de saúde e educação pedindo esmola. Então, o pacto federativo é uma das coisas que nós queremos incluir nessa proposta aí, caso a plenária apoie, que é a nossa contribuição para essa carta do Consema. Obrigado. Nós temos aqui mais 4 inscritos, uma outra reinscrição do Conselho de São Severino. Até para dirigir aqui o debate, tendo em vista que se a gente adiar isso por mais uma reunião, a gente pode chegar até o caso do Consema não se manifestar para a Rio Mais 20, e sim depois da Rio Mais 20, né? Aí já seria, inclusive, um outro teor, já analisando o resultado da conferência. Eu, na verdade, gostaria de trocar a proposta do conselheiro San Severino, né, para que a gente possa aprovar uma deliberação dizendo o seguinte: deliberação Consema, tendo em vista a realização da conferência Rio Mais 20, o Consema se manifesta na seguinte forma. Né? E aí, este texto aqui, que foi apresentado hoje, começa em 1992, a parte do texto que está entre aspas, que vai até em sua máxima expressão. Eu acho até que, pedi até para o conselheiro San Severino, que faça a redação aqui em voz alta, para que todo mundo possa acompanhar. E aí a gente tem aqui um norte de uma proposta de aprovar este texto aqui como manifestação oficial do Conselho para a Rio Mais 20. E aí a gente já discute o texto em si. Eu gostaria de fazer essa sugestão. Né? Então, pedir ao conselheiro que faça essa redação, e aí a gente continua aqui a discussão, senão a gente vai discutindo questões outras, e a gente pode ficar hoje sem nenhum texto oficial aqui do plenário para ser aprovado. Então, eu gostaria de fazer essa sugestão, passar a palavra ao conselheiro, e aí a gente retoma aqui a discussão. Tudo bem? Muito bem, senhor secretário. Honrado, farei a leitura sem nenhum problema, sem antes deixar de mencionar de muito importante, de muita relevância, o que o conselheiro Simão colocou. E eu já li aqui a sua manifestação, acho absolutamente pertinente. De fato, o conselheiro tem razão quando afirma, nos dizeres do doutor Franco Montoro, de quem tive a honra de ser aluno na PUC,
Ele dizia, ninguém mora na União, ninguém mora no Estado, mas todo mundo mora no município. E, de fato, é bem, muito bem posta a consideração do gigante de pés de barro. Nós temos que cuidar dos municípios, é verdade, Simão. Vamos cuidar de colocar, de alguma maneira, a sua manifestação nessa nossa aqui oficial, em nome do grupo. Muito bem. Manifestação que deverá servir de instrumento para a exposição da posição do Consema frente à Rio Mais 20. Em 1992, após a reunião que concentrou no Rio de Janeiro a cúpula mundial para debates sobre desenvolvimento sustentável, mudança climática, dentre outras considerações, houve a formação de acordos visando, em especial, a erradicação da pobreza humana. O resultado dessa reunião, segundo a avaliação do progresso e das lacunas restantes na implementação dos resultados dessas reuniões, são notáveis. Segundo o Draft Zero, há progressos e retrocessos ocorridos nesses últimos 20 anos, desde a ECO 92. O documento afirma em seu item B, a linha 11, que os retrocessos aconteceram frente às múltiplas crises internacionais, financeiras, econômicas e preços voláteis de energia e alimentos, insegurança alimentar, mudança climática e perda da biodiversidade afetaram negativamente os ganhos do desenvolvimento. O que reclama de formas emergentes respostas efetivas para que há cerca de 1,4 bilhões de pessoas que ainda vivem no mundo com extrema pobreza possam receber de forma concreta a garantia de um meio ambiente ecologicamente equilibrado onde desenvolverão a sua dignidade. Insta salientar que, por conta dos retrocessos apontados na avaliação da ONU, houve consenso em que a erradicação da pobreza deveria ser tratada dentro do viés da chamada economia verde, possibilitando a implementação do desenvolvimento sustentável. Para que haja efetivação do quanto assumido anteriormente e para fundamentar e estruturar novas assunções, é fundamental que haja participação pública na tomada de decisões. Motivo da convocação dos major groups para que, usando seus conhecimentos específicos, contribuam na elaboração de políticas nacionais e locais. Para tanto, é necessário permitir e viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, criando mecanismos de educação ambiental com finalidade de trazer o verdadeiro destinatário da norma ambiental para o debate, participação e fiscalização. Fazendo uso desta prerrogativa de participação, é que o Conselho Estadual do Meio Ambiente, o CONSEMA, chama atenção para que, reiterando o quanto exposto, toda a cúpula de Estados e governos, todos estejam aptos a assumir compromissos quanto à efetividade, levando em conta a realidade específica de cada local, dentro de uma perspectiva principiológica anteriormente adotada pelos países. Nesse sentido, afirmamos que os mecanismos regulatórios e inovadores constituem o maior desafio para o sucesso da Rio Mais 20, no que concerne às medidas efetivas para a mitigação, desde que eles sejam viáveis em sua implementação. Portanto, chamamos atenção para o fato da necessidade da verificação adequada desta efetividade e do quanto assumido, tendo como norte a participação da sociedade civil no processo de criação normativa, levando em conta a urgência em relação ao combate e erradicação da pobreza, que é o fator da degradação ambiental em sua máxima expressão. Então, para que a gente possa aqui orientar o debate, vamos agora tentar discutir de forma favorável ou contrária a este texto, e, inclusive, de forma favorável, apresentando destaques ou sugestões de emendas ao texto. Tá? Vamos tentar orientar aqui o debate desta forma. Então, seguindo aqui os que já estavam inscritos, com a palavra a conselheira Dora. A minha parte é só dentro da premissa sustentabilidade, talvez nessa deliberação que você falou, secretário. A gente ficou sabendo que você, enquanto deputado, tem um PL na Câmara, na Alesp, na Assembleia, sobre a NBR, a norma da BNT, a ISO 16001, com relação à responsabilidade socioambiental das empresas. Ela é muito importante que ela saia da gaveta e coloque já para o Estado, porque com ela a gente, acho que você sabe melhor do que muita gente,
Com ela, a gente consegue, inclusive, recursos que não são destinados para as prefeituras, e as entidades dentro de cada município podem utilizar esses recursos diretamente, que tem uma porcentagem vindo de empresas, de bancos, que só é deslocada para as entidades, né, que podem atuar dentro do município, de cada município que tiver a legislação. A gente está conseguindo isso agora, independente do Estado não ter ainda essa legislação aprovada. A gente está começando agora com um projeto pioneiro em Vargem Grande Paulista, que é o município com IDH mais baixo, mais alto, né, pobre mesmo, e depois também parece que é da Sariguama, e agora o próximo Santana de Parnaíba. Então, precisa hoje que o Estado realmente aprove essa legislação, que parece que foi você, né, que iniciou esse PL, deu início, para passar essa responsabilidade socioambiental para as empresas, que isso aí vai ajudar muito na sustentabilidade e na educação ambiental de cada município. Palavra, conselheiro Bedra. Eu me preocupo um pouco nessa proposta em relação à educação ambiental. No estado de São Paulo, não se aplica educação ambiental. Lá falam-se pontos de ecologia. O professor chega no dia do índio, pinta o índio. Ponto. Educação ambiental. Aí você vai falar com o professor, principalmente do Estado, eles falam, bom, quanto que eu vou ganhar? Aquilo que é extra, eles querem receber. É um problema. Tive uma reunião há poucos dias atrás com 3, 4 municípios e a proposta foi essa. Quanto que nós vamos ganhar, secretário? É assim que eles fazem. Nas questões dos municípios, me parece que agora o judiciário está fazendo alguma coisa exigindo da lei 12.305, que é a questão dos resíduos sólidos. Talvez aí entre um pouco da educação na questão do regime, no uso correto das embalagens, o descarte correto das embalagens. Então, a questão ambiental, primeiro, a proposta, eu acho que a proposta é válida, mas eu acho que nós devíamos consertar o Estado primeiro, consertar a nossa casa. Vamos fazer uma proposta da qual nós não fazemos nada. É zero a educação ambiental. É zero. Nós não temos educação ambiental na realidade. É muito pouca coisa. É muito pouca coisa. Então, a minha proposta é de que nós façamos, além disso daqui, nós tenhamos uma proposta para o Estado, mas uma proposta, pegar aquela lei da educação ambiental, efetivar essa lei e fazer com que ela seja aplicada corretamente. Senão, do contrário, vamos morrer na praia. É mais uma proposta que talvez não chegue nem ao contento. É só ponto de ecologia. Eu vejo isso pelas nossas escolas. Nós temos 8.400 alunos, se não me engano, na rede pública, na nossa comarca. E eu vejo, eu corro todos esses municípios, todas as escolas. É lamentável o que eles fazem. Ah, vamos pintar o indinho, educação ambiental e pinta o índio, vamos plantar uma florzinha, planta uma árvorezinha. E não é bem isso que nós precisamos. Tá? Então, eu acho que seria mais efetivo nós consertarmos o Estado. Palavra, conselheiro Daniel. Alguns pontos aqui desse documento que acabou de chegar aqui para a gente, e até quero parabenizar o conselheiro Sanseverino pela condução dos trabalhos, né, do grupo de trabalho. E a gente sabe que, pelo diminuto do tempo, houve esse quase que atropelo. Mas eu acho que alguns pontos cabem e foram discutidos até na nossa reunião. A excessiva agenda econômica da proposta brasileira, eu acho que foi um dos pontos que nós destacamos, com assertividade até, que não houve sequer há poucas menções no documento brasileiro a uma agenda ambiental propriamente dita. Só há uma agenda econômica e esquece-se da agenda ambiental. Eu acho que era um ponto que nós teríamos que colocar nessa questão do Consema. Eu enxergo que a educação ambiental, não mecanismos de educação ambiental, mas a educação ambiental como um mecanismo, né? Até pela valorização da educação ambiental, como foi dito mesmo. E essa questão da criação normativa, reitero que me preocupa um pouco disso, como é que se daria esse processo de criação normativa, justamente dado aos tratados internacionais. E ainda proporia
dentro desse documento, já que nós fazemos parte do Conselho Estadual, uma dificuldade que está sendo encontrada nos governos subnacionais, junto ao G77, é o fortalecimento, né, a proposição do fortalecimento dos governos subnacionais dentro dessa agenda, dentro da Rio Mais 20. É isso. Com a palavra o conselheiro Nelson Bugalho. Bom dia a todos. São dois aspectos da minha intervenção. A primeira é com relação ao que o conselheiro Daniel e o Sanseverino andaram discutindo logo no início, com relação à efetividade. Eu não vejo nenhum problema constar essa questão da efetividade no documento, porque o documento fala em compromissos legais que eventualmente sejam assumidos. E esses compromissos legais, ainda que assumidos num tratado internacional, quando eles forem incorporados pelo ordenamento jurídico nacional, eles efetivamente têm que ser efetivos, senão eu tenho uma lei simbólica. Então, não faz sentido a gente não tratar da questão da efetividade, se é justamente isso que nós buscamos, como foi dito agora pelo conselheiro Pedran, que falou da efetividade quando falou em educação ambiental. Então, eu não vejo nenhum problema, não há nenhum empecilho a gente manifestar nesse documento essa exigência, né, de que realmente os compromissos sejam efetivos. E ainda, com relação à educação ambiental, a gente não pode esquecer que a educação ambiental ela tem que ser vista como um instrumento de defesa do meio ambiente. Né? Então, é importante a gente constar assim, essa questão da educação ambiental, exigir a sua efetividade, inclusive no âmbito municipal, porque é lei federal, inclusive, né? Então, acho que a gente não tem que ficar, olha, primeiro o Estado, depois o município. Eu acho que a exigência tem que ser geral. Né? Com a palavra, conselheiro Nelson Pereira. Bom, eu queria aqui me manifestar com relação ao documento e dizer que o grupo de trabalho e a expressão aqui da redação feita pelo conselheiro Sanseverino foi muito feliz. Nós estamos falando dessa Rio Mais 20. A Rio Mais 20 é uma conferência de desenvolvimento, não é uma conferência ambiental. Ela vai tratar de temas de desenvolvimento, os caminhos, né, que o mundo deverá tomar em relação aos desafios, nos seus pilares econômico, social e ambiental. Então, é muito adequado que o Consema, na sua manifestação, ele destaque o aspecto ambiental, uma vez que nós somos aqui um conselho de meio ambiente. E, dentro desse aspecto ambiental, eu acho que foi muito feliz essa ênfase na questão da educação ambiental. Há dificuldades, tudo que foi mencionado ali pelo conselheiro na questão da educação ambiental, mas é o tema-chave. Eu acho que a educação ambiental está na base, eu acho que de todo esse processo para que realmente a gente caminhe. E também foi muito feliz essa redação quando linka a questão da educação ambiental com a erradicação da pobreza. Realmente, onde nós vamos ver grandes, principalmente nas regiões urbanas, né, nas cidades, e que nós vamos ver a grande degradação ambiental, que não é regulamentada, não é controlada, né, porque você tem a degradação se é da indústria, se é de transportes, algum dos meios organizados, enfim, de produção, isso há regulamentações, há controle, e isso, então, tem um caminho. Agora, aquela degradação ligada com a pobreza, ela não tem, não é controlada, e isso só vai ser superado através da educação ambiental. Então, eu queria aqui concordar com alguns destaques à questão dos municípios, mas eu queria aqui dar o meu alinhamento, expressar meu alinhamento com essa redação que foi proposta aqui. A palavra ao conselheiro Marcos Campagnoni. Bom dia a todos. Quero cumprimentar a equipe que produziu o texto pela sua reflexão. E a minha contribuição aqui é no sentido de que o texto também possa incorporar alguma reflexão sobre a Agenda 21, sobretudo sobre a Agenda 21 local, né? Porque a questão urbana e a questão ambiental, como todos sabem, são indissociáveis. No estado de São Paulo, 96% da população é urbana e concentrada em grandes áreas metropolitanas, grandes aglomerações urbanas. E essas cidades foram se constituindo
mediante a transformação, por que não dizer mediante a destruição ambiental, e reduzir a pobreza também é melhorar a qualidade de vida das pessoas. Ou seja, quando nós equacionamos as questões intraurbanas da sustentabilidade, como o acesso à terra, a moradia digna, a regularização fundiária, a mobilidade sustentável, né? As cidades têm sido construídas muito mais para os automóveis do que para as pessoas, também a questão do saneamento básico. Tudo isso, essas questões intraurbanas da sustentabilidade, elas devem ser equacionadas no contexto de uma Agenda 21 local. Hoje, a legislação urbanística traz aí a questão do estado da cidade, a obrigatoriedade dos planos diretores, e muitas vezes a gente vê também planos diretores sendo elaborados de forma dissociada de uma Agenda 21 local. Plano diretor e Agenda 21 local deve ser também um único instrumento por conta dessa indissociabilidade da questão urbana e ambiental. Então, no meu entender, educação ambiental não é só na escola, é criar mecanismos para que a sociedade planeje as cidades na perspectiva do desenvolvimento sustentável. Então, é esse ponto. E uma outra questão que eu tenho dúvida aqui com relação ao conceito de economia verde, por si só para equacionar a questão da erradicação da pobreza, porque o que eu mais tenho visto aí é o conceito de economia verde como práticas econômicas que visam reduzir a emissão dos gases de efeito estufa e, por si só, então, não são suficientes para a erradicação da pobreza. Eram esses dois aspectos. Obrigado. Com a palavra, conselheiro Carlos Sanseverino. Muito bem, senhor secretário. Em primeiro lugar, agradecer os elogios que foram dirigidos ao grupo, que num curto espaço de tempo conseguiu redigir esse documento. Então, agradeço em meu nome e em nome do grupo os elogios que foram trazidos. Solicito novamente que os conselheiros que queiram fazer qualquer adoção do documento o façam prioritariamente no prazo. Eu até solicito que o prazo seja de 5 dias, em razão da premência do tempo. Já? Ótimo. Agradeço, doutor Germano. Eu prefiro também. É que há, como há manifestações densas, talvez, não sei se os conselheiros conseguirão colocar no papel. Eu estou aqui fazendo a minha, que o senhor me solicitou dos ofícios da minha manifestação. Estou fazendo e vou entregá-la ao final da reunião. Mas a do conselheiro Simão já está impressa, então poderei, com a licença dele, entregar ao secretário, dos demais conselheiros também. E, em razão da manifestação do conselheiro Bedran, de toda pertinente, senhor secretário, eu faço um pleito ao Consema, a esta presidência, que, após exaurida as funções desse grupo de trabalho, ele seja transformado num grupo de trabalho permanente voltado à educação ambiental. Porque nós temos uma preocupação com este tema, que é de absoluta relevância, como se viu aqui pelas interferências de todos os conselheiros, é tema de absoluta relevância, seja no viés municipal, no viés estadual, e no âmbito das atribuições do Consema e dessa secretaria, que tem a liderança de Vossa Excelência aqui, tem transformado a sua gestão numa gestão de vanguarda, com profundas alterações nesta casa. Então, nós colocamos que, ao término do trabalho da Rio Mais 20, que se ocorrerá nos próximos 30 dias, esse grupo de trabalho seja transformado num grupo de trabalho voltado à educação ambiental e que, portanto, possa trazer ao Consema, para debate permanente deste tema, recomendações, sugestões do aperfeiçoamento do tema. Com a palavra, conselheiro Simão. Bom, eu queria parabenizar o conselheiro Sanseverino aí pela redação final, acho que foi o que nós debatemos, foi o conteúdo importante e com a competência dele conseguiu abranger tudo. Fiquei frustrado na minha proposta de entrar, daí fiquei sabendo hoje que o meu e-mail não chegou para o pessoal, mas está aí a tempo, salvo. Segundo, eu gostaria de frisar que a questão da educação ambiental, eu estou ficando até feliz que eu tinha uma tese, me irritava aquele negócio de educação ambiental, mandar um monte de panfletinho, livrinho para as escolas, daí o prefeito ficava juntando o rato, ele tinha que mandar para uma entidade de caridade, o Ministério Público processava, tal. Então era uma loucura. Então eu estou vendo que hoje é criar uma consciência ambiental, isso que é educação ambiental. Eu defendi até em Santos, num debate que teve, o secretário de meio ambiente falou, não, mas a secretaria não tem dinheiro, tal. Eu falava, mas a secretaria não precisa de dinheiro, ela precisa de poder. Ou seja, a secretaria tem que ter o poder
de orientar, de discutir com o secretário de obras que as construções sejam dentro de um critério ambiental, com sustentabilidade, a questão da saúde. Então, essa é a educação ambiental. Educar até os outros secretários de Estado, dos municípios, para que se façam as coisas, os projetos, que é o que o Marcos falou, e eu estou de pleno acordo com ele. Eu acho que é aí que nós temos que aprofundar. E o São Severino já falou, nós vamos, se Deus quiser, aprofundar nessa questão. E a minha última proposta aqui, para incluir no relatório, São Severino, eu gostaria que quem fizesse essa proposta fosse o conselheiro Tércio, que é o seguinte, eu estive na frente de parlamentar de hidrovias, que eu faço parte, e lá na Assembleia foi incluído na proposta da Assembleia para mandar para Rio Mais 20 a questão da hidrovia, que é uma questão que combate, que é uma questão de sustentabilidade muito grande, certo? Hã? Não, sim, do Consema, não sei. Eu acho que se vier em vários, eu estou devendo essa tese, porque acho que se vier em vários documentos, mas tudo bem. Essa aí é a minha proposta também, sim. Né? E, finalmente, secretário, eu queria só fazer um convite, desculpa, eu cheguei atrasado, poderia ter feito antes, mas no final do mês estará acontecendo o Congresso da Associação dos Municípios Araraquarense, 30, 31 de maio e 1º de junho. E lá vai ter um debate de todos os problemas municipalistas e tal, e a Frente Municipalista estará lançando lá, depois de longo debate, um documento para ser incluso, para também enviar para Rio Mais 20 do movimento municipalista. Certo? Então, convidando a todos, depois até podem entrar no site da AMA, que congrega 120 municípios da região de Araraquara até o Pontal, até Mato Grosso, Santa Fé do Sul. E nós gostaríamos de convidar todo mundo a participar desse congresso aí. Muito obrigado. Palavra, conselheiro Bedran. Eu queria fazer aqui uma recomendação, acho até importante que o Nelson falou, viu, Nelson? Quando você falou de admitir esses acordos internacionais em face da preocupação do Daniel. Logicamente, nós não vamos fazer nada aqui que contraria os acordos internacionais. Pelo contrário, nós vamos estudá-los e incorporá-los. E você, Macedo, foi feliz. Eu também acho que a educação ambiental não é só ir nas escolas preparar o primeiro professor. O professor não está preparado. Ele não está preparado. Primeiro é capacitar o professor. Depois, capacitar os alunos, tornando eles como se fossem os nossos multiplicadores. E você foi muito feliz quando você disse que educação ambiental não é só a questão da educação ambiental nas escolas, mas vai mais além. O uso, transporte, a diminuição da pobreza, uma série de outras coisas. Eu acho super, super importante. Eu gostaria de ver realmente a educação ambiental no Estado de São Paulo bem aplicada, secretário. Seja por sua secretaria, seja pela Secretaria de Educação, mas bem aplicado. Porque senão nós estamos jogando dinheiro fora. Instituiu-se no nosso comitê que todo projeto de reflorestamento vem acompanhado de uma educação ambiental. Porém, você vê que os gastos e os custos que eles elaboram e projetam não dá para você contratar um bom professor. Professor de educação ambiental tem que ser especialista naquilo lá. O pessoal fala para mim assim, Bedran, você faz um projeto de educação ambiental? Eu faço. Você aplica? Não, porque eu não sou educador. Então, é o educador que tem que aplicar, o bom educador. Então, nós temos a Unicamp com grandes pessoas com grandes capacidades, na UFSCar, na USP de São Carlos, pessoas. Então, eu acho que nós temos que ter essa visão voltado exatamente para esse propósito, não para quebrar galho. Quebrar galho é só gastar de jogar dinheiro fora. Nós não podemos fazer isso. Então, Macedo, você foi muito feliz. E obrigado. E último inscrito, o conselheiro Daniel Lima. É só uma questão de encaminhamento, até eu acho que a nossa discussão aqui é acerca do texto, né? Eu acho que os pontos, eu acho que acompanhando o que o conselheiro Marcos Campagnoni colocou, né, que é a inserção da Agenda 21. Aí eu proporia, no caso, a reiterar os compromissos políticos, tanto da Agenda 21, quanto da Rio 92, Rio Mais 10. Eu proporia isso como inserção no texto, primeira proposta. Segunda proposta, eu proporia que, no parágrafo que consta, educação ambiental, o texto fosse da seguinte forma: para tanto, é necessário permitir e viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, tendo a educação ambiental
como instrumento para trazer o verdadeiro destinatário da norma ambiental para o debate, participação e fiscalização. Pode parecer um mero jogo de palavras, mas como eu acho que há uma grande valorização aqui da educação ambiental, seu secretário, eu acho que nós valorizaríamos ainda mais não a educação ambiental como mecanismo, porque a partir do momento que nós a utilizamos como mecanismo, nós damos vazão a essas questões de não considerá-la no caráter informal e não formal, e só no formalismo. Então, eu proporia que houvesse essa alteração e ainda a inserção da questão da defesa do reconhecimento dos governos subnacionais dentro da G77 e a valorização da agenda ambiental. Muito bem. Está encerrada a discussão, não havendo mais oradores inscritos. Até o momento, a mesa não recebeu por escrito nenhuma proposta de emenda ao texto apresentado, embora vários conselheiros e conselheiros tenham feito sugestões de alteração. Eu queria propor a seguinte ideia. A gente pode entrar aqui no item 3 da pauta, tem uma apresentação de 30 minutos, tem discussão. Enquanto isso, os conselheiros terminam a redação dos seus destaques para que a gente possa, votando o item 3, logo em seguida votar a proposta aqui apresentada, o texto original, e depois todas as emendas que forem apresentadas. Tá? Conselho, algum problema nesse encaminhamento ou podemos seguir dessa forma? Pode ser? Então, vamos passar então ao item 3. Enquanto isso, a gente aguarda aqui a redação das diversas emendas que foram feitas de forma oral, mas para que a gente possa votar e constar na ata a alteração aqui do texto, estamos aguardando que elas venham por escrito. Então, vamos passar ao item 3 da nossa pauta, que é a apresentação sobre gestão da qualidade da água, regulamentação do teor de fósforo em detergentes em pó. Com a palavra, o senhor José Eduardo Bevilacqua, por 35 minutos. Ok. Senhor secretário, bom dia. Bom dia a todos os conselheiros. Eu agradeço a oportunidade de poder estar fazendo essa apresentação no Consema, porque nós da CETESB entendemos que algumas dessas medidas, quando suficientemente bem conduzidas, elas podem trazer resultados bastante importantes para toda a gestão ambiental do Estado de São Paulo e, quiçá, do Brasil. Então, eu vou dividir essa apresentação em três partes. Primeira parte, vou fazer um breve histórico dos conceitos. Depois, na segunda parte, eu vou falar um pouco do andamento dos trabalhos no CONAMA, Conselho Nacional do Meio Ambiente, e, no final, mostrar alguns já dos resultados dessas medidas. Bom, quando nós falamos de fósforo, na verdade, o que se pretende dizer sobre a questão do fósforo é que essa substância, ela, não devemos esquecer que ela é uma substância essencial para toda a vida, né? E, portanto, ela está ligada à questão da saúde humana, está ligada à questão da alimentação humana e, justamente para dar essa sustentação a essa base, o fósforo faz parte também da composição dos fertilizantes, hoje tão importante na questão do Brasil. Acontece que a mesma situação que nós temos, favorável com relação ao fósforo, é também preocupante, não só no Brasil, mas é preocupante em todo o mundo, porque o fósforo, ele tem uma característica de poluição importante, que tem que ser considerada, pois ele está presente em fontes de esgoto sem tratamento, está presente no uso dos detergentes em pó, na formulação dos detergentes em pó, e está presente também no transporte agrícola, ou seja, a possibilidade que esse material tem de atingir os corpos d'água. Então, os dados mundiais mostram que o fator correlacionado com a
a questão humana seria 1,2 gramas habitante dia. A questão do detergente em pó, já é, hoje, considerada no Brasil, esse número já está bastante conhecido, era da ordem de 0,4, ou seja, há uma importância significativa dessa fonte. Ele constituía, portanto, uma fonte. Né? Lá no Consema a gente estudou muito isso. E tem também a questão, como eu disse, da questão agrícola, mas que, como eu vou mostrar, pelo menos aqui no estado de São Paulo, isso não mostrou uma importância tão grande quanto se pensava desta fonte relacionada à questão agrícola. Embora o fósforo seja de natureza extremamente importante para a questão da própria existência humana, ele tem alguns problemas muito, muito significativos, principalmente com relação às águas doces, porque o fósforo ele dispara no corpo d'água um processo de crescimento exagerado de algas, e aí uma série de problemas acabam acontecendo. Por exemplo, a questão da transparência e a luminosidade dos corpos d'água, a questão dos problemas com abastecimento, a saúde, a questão estética, a questão operacional e uma série de outras questões associadas. Aqui em São Paulo, só para se ter uma ideia, diversos corpos d'água urbanos e alguns não em áreas tão urbanas assim, eles apresentam uma grande quantidade de cianobactérias. E essas cianobactérias, elas, por sua vez, trazem inúmeros problemas para tratamento da água e abastecimento humano. Essas cianobactérias produzem toxinas e, muitas vezes, essas toxinas podem viabilizar o uso da água para abastecimento humano. Então, não é só uma questão liminológica, pura e simples, ou uma questão científica, mas, acima de tudo, é uma questão relacionada à importância para toda a população. Essa é uma foto que foi tirada em 2001. Eu mostro aqui que esse disco deveria estar entrando a cerca de 70 centímetros, um metro e pouco, para medir a transparência da água, e ele sequer conseguia entrar na primeira parte da superfície da água na represa Billings. Então, esse era um cenário que acontecia em 2001 e que nos levou a motivar tanto dessa preocupação com relação a essa substância. Naquela época, nós tínhamos... essa é a rede de monitoramento de qualidade das águas da CETESB, de todos os corpos d'água do estado de São Paulo. O que nós notávamos naquela época? Que 84,7% dos padrões de qualidade para fósforo estavam acima desse valor do padrão. Então, isso era extremamente necessário se tomarem medidas, porque essa questão vinha a apontar diversos problemas, como eu disse, do uso da água e das questões relacionadas principalmente a questão dos corpos d'água, né, na preservação do corpo d'água. Então, dos 10 padrões que se via desconformidades, a maioria deles estava associada à questão dos esgotos não tratados, e o fósforo, se nós tirarmos o alumínio, que é uma questão puramente relacionada à desproteção das bacias hidrográficas, que é a questão do solo, o fósforo passava a ser, então, o líder de desconformidade com relação ao atendimento aos padrões. Bom, em função disso, então, nós estivemos no Conselho Administrativo da CETESB, fizemos a apresentação desse assunto, houve a recomendação para a realização de um workshop. Esse workshop foi realizado em 2002, com a participação do setor produtivo, diversos técnicos e pesquisadores participaram, de maneira que, em 2002, foi criado o grupo técnico da Câmara Técnica da Indústria. Nós tivemos várias reuniões com os industriais discutindo o assunto. Em 2002, o secretário Goldenberg encaminhou esse assunto para o CONAMA. Então, isso passou a ser um assunto não só de interesse regional ou estadual, mas sim um assunto de interesse de toda a nação federal. Isso, e, portanto, constituiu a proposta da criação de um GT. Eu fui relator desse GT e esses trabalhos acabaram culminando na elaboração da resolução CONAMA em 2005,
que é a resolução que aborda a questão da redução gradual dos níveis de fósforo nos detergentes em pó. Por que detergente em pó e por que esse nível de restrição? O controle do fósforo é muito difícil. Nós sabemos disso. Para que você possa ter efetivamente o controle de fósforo, você precisa ter estações de tratamento que dispõem de sistemas de tratamento terciário. E isso induz a você ter um investimento enorme. Você tem que usar produtos químicos, enfim. Tem uma série de medidas a serem tomadas que, aqui no Brasil, basicamente, nós temos uma grande estação de nível terciário, que é de Brasília. Fora essa estação lá da CAESB, nós não temos em nenhum outro estado esse tipo de estação. E, mesmo assim, a ideia foi a seguinte: se eu posso ter uma medida preventiva em cima de uma fonte, é muito importante que você vá discutir e tentar minimizar essa fonte na sua origem. Essa foi a tônica, então, da discussão em Brasília e que acabou culminando com a elaboração da resolução. Eu lembro mais, essa discussão ocorrida em Brasília, ela, na verdade, legitima uma resolução, porque existem várias resoluções CONAMA que são difíceis de serem adotadas, aplicadas, em função de, muitas vezes, carecer de uma legitimidade. E esta resolução, eu falo para os senhores que ela, de fato, representa um avanço, representa uma alternativa. Por quê? Porque teve uma participação ativa do setor produtivo na sua elaboração. A própria resolução ela falava o seguinte: quando chegar em 2008, depois de 3 anos da sua publicação, essa resolução seria avaliada os resultados dessa medida. Né? Por quê? Porque ela trouxe ao setor produtivo uma necessidade de reduzir essa substância na formulação. E isso, obviamente, tinha uma série de consequências. Né? Uma série de consequências técnicas, econômicas, etc. Mas, principalmente, o viés da resolução era verificar a questão ambiental, se ela teria ou não efetivo resultado dessas medidas. E, portanto, em 2008, o grupo sentou novamente e discutiu o resultado dessas medidas. Em 2011, para encerrar, a CETESB fez uma nova avaliação em função do cenário que se apresenta hoje, que eu vou mostrar para os senhores aqui. Aqui é só um registro, então, da primeira reunião que aconteceu no CAD, né, aqui na CETESB, recomendando a criação do grupo de trabalho. E, a partir disso, então, toda a história se seguiu. Rapidamente, colocando a questão do detergente em pó, a formulação do detergente em pó, ela basicamente tem como principais componentes a substância surfactante, que desenvolve a limpeza. A principal função é proporcionar ao tecido uma condição suficientemente quimicamente favorável para a limpeza. Existe, ou existia, como eu vou mostrar, a composição dos builders, ou seja, são substâncias que fazem o papel da retirada, auxilia na retirada da sujeira e, principalmente, atua sobre a questão do cálcio e do magnésio, que são dificultadores da limpeza. Existe uma série de outros ingredientes auxiliares, que eu não vou entrar em detalhe aqui, mas que fazem parte dessa formulação. E, por último, substâncias que dão volume ao uso do detergente em pó. Então, essa formulação é conhecida no mundo todo e já há mais de 50 anos ela vem sendo adotada. E a grande crítica, na verdade, era aqui. Opa. Era com relação à presença do builder. Eu vou falar por quê. Porque o builder é a substância que, portanto, contém o fósforo. Né? Em diversos países já se usa uma substância alternativa ao fósforo, que é a zeólita. Mas aqui no Brasil, como eu também vou comentar, não foi essa a medida que foi adotada, mas mesmo assim o resultado foi bastante satisfatório. Então, a resolução CONAMA ela estabelecia, ou estabelece, a redução da concentração de fósforo em detergente em pó pelo grupo fabricante importador em 3 fases. Isso foi implantado impondo limites
E depois desses limites, o grupo técnico sentaria e avaliaria o resultado da aplicação da resolução. Se isso não fosse suficiente, uma proposta de uma revisão do seu texto estaria sendo apresentada. No nosso trabalho do grupo lá em Brasília, nós fizemos a avaliação do que tinha de mais avançado em termos de toda a literatura nacional e internacional, inclusive considerando documentos oficiais, como é o caso do documento da Comunidade Europeia, que é um documento que recomenda que diversos países, caso ingressassem na Comunidade Europeia, adotassem medidas de redução ou mesmo de banimento do fósforo nesses produtos. Então, isso aqui era algo que, simultaneamente, estava acontecendo aqui no Brasil e, ao mesmo tempo, acontecendo na Europa, nessa época. Mas eu lembro também que essa discussão do Conselho Nacional do Meio Ambiente aconteceu na Suíça em 1960. Né? Então, quer dizer que não era uma discussão tão nova assim aquilo que nós estávamos fazendo aqui no Brasil. Mas acho que o que importa é que efetivamente foi realizado, e não o prazo como isso aconteceu. A resolução, então, ela considerava o seguinte: nos primeiros 6 meses, o valor deveria atingir, basicamente, 5,55%, depois de 18 meses, isso cairia para 5,30%, e depois de 36 meses, 4,80%. E os valores de média estariam aqui, 3,9, 3,4 e 3,2. Com isso, a redução seria progressiva e se acompanharia os resultados. No final, produziu-se um relatório, e este relatório, a CETESB participou ativamente da elaboração desse relatório, e mostrou-se que a indústria cumpriu um papel importante na redução dessa substância na sua formulação. Então, nós percebemos que nós saímos de uma situação onde a concentração de fósforo era 2,4 em 2006, e a concentração na caixa, ou seja, média, na caixa dos produtos, passou de 2,4 para 1,6. Foi uma redução tímida na visão ambiental, mas foi importante porque foi uma grande contribuição que a indústria pôde dar nesse processo. Então, não se partiu para o banimento no primeiro momento, porque não se tinha esse viés, o grupo não tinha esse objetivo, mas cumpriu-se uma redução progressiva, e isso foi muito importante para aumentar, inclusive, o nível de consciência do assunto aqui no país. Então, foi percebido que a carga de fósforo ela reduziu de 2006, desde a aplicação da resolução, de 14.767 toneladas em fósforo, caiu em 2009 para 11.607 toneladas. Isso foi uma diminuição bastante expressiva, porque, como eu disse, é aquilo que a indústria, na época, sempre se manifestou como possível de ser realizado. Né? Então, isso é aquela velha história: o ótimo é inimigo do bom. Se você não pode ter uma redução maior, pelo menos que se tivesse uma redução progressiva para se avaliar esses resultados. Isso levou o Brasil, portanto, ao invés de utilizar, como em 2003, utilizava 102 mil toneladas do produto na substância base, que é o tripolifosfato de sódio, o Brasil passou, então, no final, em 2009, a utilizar 53.465. Então, a gente percebe aqui que houve uma redução, de fato, importante, e isso ficou registrado nos bancos de dados do Conselho Nacional do Meio Ambiente. Isso está registrado lá. Essas reduções estão todas registradas. E aí coube à CETESB fazer o acompanhamento, aqui pelo Estado de São Paulo, do resultado dessas medidas. Aqui, uma breve apresentação de como que é a rede de monitoramento da CETESB. Nós devemos lembrar que o Estado está dividido hoje em unidades vocacionais de agricultura. Aqui nós temos as áreas em conservação, a área em industrialização e aqui a área industrial. Então, essas 4 áreas compõem hoje o sistema de avaliação das vocações do Estado, só para mostrar aqui as bacias hidrográficas do Estado de São Paulo. E a CETESB acompanha, então, portanto, hoje, se nós pudemos avaliar, 214 pontos de amostragem,
e temos o acompanhamento, então, para passo desses resultados. O que foi percebido é que, em 2008, aquele valor que era bastante elevado já foi verificado um valor menor já, né? Então, em 2008, nós passamos a ter 55%. Era 75%, caiu para 55%, o que já é um sinal bastante positivo com relação à medida que foi tomada. E, para nossa satisfação, o que a gente tem para mostrar hoje aqui, nesse conselho, é que esse resultado, né, está inclusive publicado no nosso relatório de qualidade, ele caiu de 53% para 40%. Então, nós tínhamos 75%, depois caiu para 53% e agora nós estamos com 40%. Para quem olha assim e fala, puxa vida, ainda tem 40%, né? O copo ainda está meio cheio. Mas eu lembro aos senhores, reduzir essa fonte é algo extremamente difícil. O mundo todo fala da dificuldade que é promover ações para reduzir o controle do fósforo. Isso é uma questão mundial, uma questão muito, realmente muito, muito difícil tecnicamente de se atingir bons resultados. E o que a gente pode também verificar nesse ranking é que o nível de fósforo já era segundo lugar, já caiu para quarto lugar. Então, o que acontece? Nós ainda temos problemas com coliformes, ainda temos problemas alguns ali apontados como desproteção das bacias, porque nós temos ferro e alumínio presente excessivamente nas águas. Isso tem relação direta com o uso e ocupação do solo. Mas podemos anunciar com satisfação essa questão do fóssil ter caído para quarto lugar, sendo que ele ocupava segundo lugar há um tempo atrás. E isso também fica demonstrado nesse resultado, que se nós utilizarmos o padrão de qualidade de 0,10, que é um padrão considerável no ponto de vista de corpos d'água lóticos, ou seja, com grande movimentação de água, isso caiu de 50%, nós já estamos com 38%. Então, essa é uma medida realmente que traz resultado, que não seja a curto prazo, isso traz resultado a médio prazo. Outra questão importante, que é para desmistificar a questão de que, mas a questão é agrícola, mas a questão é o uso do fertilizante, essa questão é muito polêmica. Podemos observar nessa figura aqui, se os senhores observar esses quatro dados, esta é a parte agropecuária do Estado, esta é a parte em desenvolvimento, né? Em industrialização, perdão. Essa é a parte do Estado que representa a parte industrial e esta é a parte em conservação. Fica bastante claro, o valor de fósforo no sedimento é cerca de 600 a 700 miligramas. Esse é um valor base que a gente tem aqui no Estado de São Paulo. A gente pode perceber que aqui na área de conservação a gente não chega nos 500. Mas também percebemos que a área agrícola não supera 740. O que mostra que, efetivamente, nós poderíamos considerar que os problemas de fósforo nos sedimentos não ficam registrados em função de uma atividade agrícola descontrolada. Não é isso que acontece no Estado de São Paulo. A nossa prática agrícola não é um fator importante, pelo menos os dados mostram isso, na questão do problema do fósforo nas águas. Isso é um dado bastante importante, porque desmistifica a questão de que a parte agrícola ela é de extrema contaminação. No Estado de São Paulo isso não é verdade, isso não fica evidenciado. Agora, onde nós temos grandes aglomerados urbanos, como é o caso das áreas industriais e industrialização, aí sim a gente ainda tem um registro da presença humana aqui. Fica bem evidente isso, né? Fica bem evidente essa questão. E, portanto, a conclusão do relatório ela mostrava o seguinte: é um avanço no controle preventivo da poluição dos corpos hídricos do país. O cadastro do IBAMA mostrou que o setor produtivo deu a sua contribuição, isso foi muito importante, quero destacar isso aqui. Tem a questão de que esses valores eles atingiam 60 toneladas dia e, em 2009, eles passaram a atingir o valor de 31 toneladas dia, o que é uma diminuição significativa. E que outros estados, por não terem redes muito organizadas, como é o caso da rede da CETESB, não permitiram fazer essa avaliação, infelizmente.
os dados de, os que mais se aproximaram dos dados da CETESB foram os de Minas Gerais. Os do Paraná estavam relativamente organizados, mas, infelizmente, essa comparação não foi muito possível de ser feita. Mas, com os nossos dados, já foi possível verificar esses avanços. Então, houve uma recomendação final por parte do trabalho de que nós deveríamos fazer uma revisão da resolução com limites mais restritivos do que aquele que estavam impostos. Porque se a indústria pôde, portanto, dar sua contribuição, por que não pensar num dado um pouco mais arrojado nesse sentido? Aí nós tivemos no ano de 2011, e no ano de 2011 uma série de questões foram percebidas. A primeira questão, a gente pode perceber que hoje, quem for a um supermercado vai perceber que a forma das caixas está diferente. Não sei se para todos isso é uma realidade, mas as caixas estão diferentes. Outra coisa importante é que a comercialização hoje é muito mais na forma líquida, além da questão do material sólido, né, do produto sólido. Isso é decorrente de uma nova formulação. Então, o que acontece? A indústria, a partir de 2011, ela fez uma contribuição mais avançada. E eu vou mostrar para os senhores o lado do que a indústria fez nesses últimos dois anos. A situação, esse gráfico aqui, eu peço assim, uma atenção, ele registra um caráter bastante importante. Essa linha vermelha aqui representa banimento, ou seja, qualquer nível que atingir isto aqui, até isto aqui seria considerado no exterior banimento. O que nós percebemos? Em 2004, as marcas, nós analisamos as marcas aqui na CETESB, essas 11 marcas foram analisadas, nós percebíamos que os valores de fósforo eram muito mais altos do que se percebe hoje. E eu vou mostrar o cenário de hoje. Essas mesmas marcas nós tentamos reproduzir e este é o cenário de hoje. Ou seja, se nós compararmos as quantidades de fósforo que haviam na época do período antes da resolução e os valores que nós temos hoje, nós teríamos o seguinte. Existem dois valores ali, que ainda são lotes antigos, que foram identificados como lotes antigos, julho e agosto de 2010, mas todas as marcas analisadas mostraram níveis muito, mas muito, muito, muito baixos de fósforo. Né? Praticamente como se eu pudesse considerar um banimento dessa substância na formulação. E aí, a grande consequência desse resultado, que despertou a atenção da CETESB, foi que os valores de fósforo na água diminuíram em todas as vocacionais. Então, nós podemos perceber pela rede de monitoramento da CETESB que seja em ugres industriais ou em industrialização ou mesmo a agropecuária, a tendência sempre é a diminuição. E se nós olharmos aquele gráfico, realmente isso fica mostrado que os valores vêm sensivelmente decrescendo com o tempo. Isso tem o reflexo direto da medida que foi adotada. Se nós pegarmos a média de todas as unidades do Brasil, todas as unidades do Estado, isso também fica registrado. Essas médias diminuíram progressivamente e estão diminuindo progressivamente. Então, a conclusão que nós chegamos é assim, a resolução ela teve os seus desdobramentos importantes e ela constitui, de fato, um instrumento da gestão de fontes poluidoras de fósforo. Foi uma medida correta que foi adotada, nós entendemos que foi uma medida extremamente oportuna e correta e que ela certamente poderá trazer uma contribuição importante para a gestão dos recursos hídricos no Estado de São Paulo e no Brasil. A CETESB, ela, sem dúvida, ela foi pioneira nessa proposta. Assim como no PROCONV e outros casos que já aconteceram aqui no Estado e no Brasil, a CETESB foi pioneira nessa proposta e ela, de fato, permite cumprir metas de redução de fósforo nos mananciais da região metropolitana. Isso é fundamental porque diversas outras medidas têm que ser tomadas além dessas, inspirada nessas aqui. E o setor produtivo, ele, na nossa visão, ele adotou a medida correta, ou seja, quando ele substituiu a substância,
ele passou a dar uma contribuição importante nessa questão. Então, assim, essa visão desse conceito está muito ligada à questão do programa de prevenção à poluição. Se nós considerarmos que todas essas etapas são consideradas nessa medida, certamente essas medidas tendem a ser muito mais sustentáveis, né, no ponto de vista da sua garantia e, por que não dizer, do auxílio dessas medidas à gestão dos recursos hídricos. Tem uma série de pessoas que trabalharam comigo nesse trabalho. Eu gostaria de falar que, nominalmente, a engenheira Júlia Ferreira teve um trabalho muito importante em Brasília, na discussão. Não foi simples essa discussão. Vocês podem imaginar, foram 10 anos. E, ainda quando o grupo se encontra, acaba celebrando pelo resultado. Acho que é uma medida importante que o CONAMA trouxe, porque ela leva a um resultado. Acho que existem várias resoluções, como eu disse, você não tem um resultado diretamente alcançado, mas essa aqui mostrou que efetivamente ela trouxe uma série de resultados. Tem uma série de colegas aqui que eu quis destacar, e um agradecimento especial ao Dr. Paulo Nogueira Neto, que sempre foi um incentivador desse trabalho. Ele foi uma das pessoas que recomendou que isso fosse a Brasília, e eu não poderia deixar de destacá-lo aqui na presença, e o Dr. Rubem Lara, que foi uma pessoa também que incentivou bastante o desenvolvimento desse trabalho. Muito obrigado. Muito bem. Com a palavra, afirmo aqui as inscrições, com a palavra o conselheiro Nelson Pereira. Senhor presidente, se me permite, eu, por ter um envolvimento direto nessa questão desde o início da década passada, né, 2000 e pouco, né? Em primeiro lugar, eu gostaria aqui de ressaltar que o grupo técnico, esse grupo da CETESB, com a liderança do engenheiro Bevilacqua, realmente pessoas alta capacitação que conduziram esse trabalho técnico. E queria aqui dizer também do espírito que norteou todo esse processo aí. Foi um espírito de colaboração. Eu acho que nós começamos no início, lá no início de 2001, não é? De uma maneira muito, muito atritosa, não é? Porque era o comando e controle. Mas depois nós superamos, e graças ao engenheiro Bevilacqua, que abriu um processo de diálogo com a indústria, em que nós tivemos, então, a oportunidade, tanto na indústria produtora, que é o caso da minha empresa, nós somos o único produtor brasileiro dessa substância, o STPP, tripolifosfato de sódio, como das empresas produtoras de detergentes, que usavam esse produto. Esse diálogo foi aberto, discutimos muito, né? Trouxemos, fizemos workshops, trouxemos especialistas do exterior, enfim, gente de todo o mundo, o que enriqueceu muito essa discussão. Enriqueceu muito essa discussão, que propiciou realmente a um plano de trabalho de médio prazo, né? Vocês verem que nós estamos atingindo esses resultados agora, mas consistente, isso deu consistência. A minha empresa, né, como a produtora, nós temos uma grande preocupação: o que fazer com esse processo. Então, nós precisávamos de um tempo para nos adaptarmos, para evitarmos, então, perdas econômicas, perdas de postos de trabalho, que era um número bastante razoável de pessoas envolvidas nesse processo, né? Já que a produção do triplifosfato ela vem desde a mineração de fósforo, de reservas de fósforos, aí passa por um processo de produção de ácido fosfórico, produção de soda cáustica e a produção do próprio produto. Então, envolvia muitos aspectos. Isso acho que foi bem entendido. E também nós tínhamos as questões conceituais. Quando comparamos a Europa com o Brasil, né? A Europa, basicamente, os despejos, enfim, eram feitos basicamente em lagos, né? O que concentrava, o que propiciava realmente o fósforo como alimentador da produção de algas. E aqui no Brasil nós temos menos esse problema, já que nossos esgotos são jogados em rio. Temos um problema pontual muito grande, que foi a origem de tudo, que era aqui as represas aqui da nossa região
da região metropolitana. Mas o espírito norteado levou realmente a resultados. Nós pudemos, então, com o tempo, descontinuar a produção do triplo fosfato, fechamos a fábrica em 2008. Não houve um prejuízo assim, substancial, porque nós nos preparamos, tivemos tempo de nos preparar para essa transição. Como diz no relatório, hoje todo o fósforo que vai para detergente é importado, é 100% importado. Então, nós podemos simplesmente atingir a excelência bastando proibindo a importação, né? Por outro lado, também eu queria ressaltar os formuladores, os produtores dos detergentes em pó, que também têm os seus aspectos, as suas dificuldades de equipamentos e os seus conceitos com relação à efetividade dos substitutos, dos sucedâneos, que se havia muitas dúvidas se eles teriam o mesmo comprometimento, já que, por exemplo, na Europa, os detergentes lá eles são usados basicamente com água quente. Entende? Aqui nós usamos com água natural. Então, tem esse aspecto também a ser considerado. E tudo isso acho que foi ponderado e entendido pelo engenheiro Bevilacqua, pela sua equipe, e que levou a esse processo, então, de transição. Eu diria, eu fico satisfeito, eu não tinha visto esses resultados, viu, Bevilacqua? Eu estava esperando que isso acontecesse, já que a indústria também ela começou a trabalhar. Novos produtos, né, novas famílias de zeólitos também foram desenvolvidas para se adaptar às condições brasileiras. E eu acho que agora nós vamos avançar isso. Eu acho que não precisa mais resolução nenhuma. Eu acho que esse processo agora é natural. A indústria agora ela tomou um caminho que é irreversível. Então, isso vai melhorar. Eu queria aqui colocar agora uma outra questão para continuar nessa discussão do fósforo, que é, olhamos um lado, uma fonte. Lá no na primeira transparência do Bevilacqua, ele falava em 0,4 gramas por habitante, que é a contribuição do fósforo no detergente. Agora, nós temos 1,2, 3 vezes mais, que é a contribuição do fósforo dos esgotos domésticos, principalmente da dieta humana, né? E isso tem que ser feito através de tratamento. Então, eu queria aqui deixar aqui agora um trabalho, um desafio aí para esse grupo, para que realmente nós começamos a pensar na melhoria do tratamento de água nas nossas regiões metropolitanas. A nossa água não é boa, ela tem problemas, então nós temos que agora atacar esse outro lado também. Resolvemos o problema de um lado, do lado da indústria, porque ela tinha uma localização específica, nós podíamos identificar bem qual era a fonte, essa fonte foi praticamente eliminada. Agora, nós temos que olhar esse outro lado, porque senão nós vamos ficar assim com aquela sempre a história. Um lado paga a conta e o setor público, onde que tem, ele fica isento. Ah, porque não tem dinheiro, porque não tem recurso. Então, nós temos que colocar, a questão ambiental é importante ou não? Então, fica esse desafio. Mas, finalizando aqui, deixar mais uma vez os cumprimentos aí por esse grupo, viu, Bevilacqua? Queria se cumprimentar a Júnior, todo o resto da equipe que está por aí. Também eu queria me associar aí ao que você falou, dos incentivadores desse processo, especialmente ao nosso saudoso Rubens Lara, que foi realmente uma pessoa assim, que entendeu que isso não podia ser por simples emissão de resolução. Tinha que haver esse diálogo, tinha que haver essa condução dessa maneira, e que isso, viu, seu secretário, é um exemplo muito bom de como os setores envolvidos nas questões ambientais, principalmente o setor produtivo e os órgãos de supervisão e regulamentação, podem trabalhar juntos para alcançar soluções sem grandes traumas. Esse processo aqui ele acabou não sendo traumático. O trauma ficava nos grupos, nas discussões, mas o resultado ele não foi. Ele não teve esse trauma. Se houve tempo, houve mobilização de recursos, houve conscientização para que a gente alcançasse isso.
Nós estamos agora com essa questão do processo de implantação dos padrões de qualidade do ar. Eu acho que esse aqui é um bom exemplo de como nós podemos fazer as coisas. Muito obrigado. Mais alguma inscrição? Conselheiro Bedrão. Acho que nessa linha do detergente, nós poderíamos fazer também, secretário, eu estou propondo aqui, nesses produtos, que a gente faça pelo menos 4 eventos, pode ser um em São Paulo e 3 no interior de São Paulo, sobre sustentabilidade e esses produtos. Eu vou falar por quê. Em 1997, nós fizemos um encontro em Ribeirão Preto da Ecoembalagem. Conseguimos reduzir 22% da medida da embalagem. Então, parece pouco, mas se nós viemos o número de embalagem que nós utilizamos, biscoito, balas, chicletes, produtos alimentícios, então eu gostaria de incluir essa minha proposta de sustentabilidade, pode ser no mínimo 2 eixos por evento. 4 eventos da Secretaria Estadual do Meio Ambiente, com bastante ênfase, né, com bastante divulgação, no mínimo 3 no interior do Estado de São Paulo e uma aqui na capital. Sobre isso, daí, aproveitando esses dados que foram apresentados aí. E falando também sobre embalagem, ecoembalagem, que é muito importante. Eu gostaria de acrescentar isso daí, se é possível, os companheiros aderirem aí à manifestação, por favor. Mais algum conselheiro quer fazer uso da palavra? Bevilacqua gostaria de usar a palavra para as considerações finais. Senhor secretário, eu gostaria, assim, como eu falei no início, eu concordo com o doutor Nelson quando ele coloca da dificuldade de um diálogo na época, um diálogo entre setores, porque são posições, ou eram posições, bastante diferentes. O setor produtivo, como não poderia ser diferente, muitas vezes nós acabamos tendo uma posição reativa em relação a algo que vem imposto, né? E acho que de lá para cá a situação evoluiu, acho que a indústria teve uma contribuição importante, como eu já ressaltei aqui, mas acima de tudo destacar que a importância que teve do Estado de São Paulo, quando tem bons dados, boas informações ambientais, acaba desenhando uma resolução legítima e importante, né? Então, assim, isso é também, em grande parte, em relação ao trabalho da CETESB, trabalho da Secretaria do Meio Ambiente, por dispor de uma rede de monitoramento completa que pudesse também dar esse subsídio ao lado técnico que acaba dando o arcabouço para a resolução, né? Então, isso eu destaco como importante. Ter bons dados ambientais acaba sempre sendo extremamente importante para conduzir um trabalho como esse, né? Mas eu agradeço as palavras e me coloco à disposição do que for importante para o CONSEMA para poder contribuir com a divulgação desse trabalho. Obrigado. Também nos somamos às congratulações à CETESB pelo trabalho formulado. E, aproveitando a palavra do Bedrão, eu queria solicitar a Zuleika que pudesse verificar essa possibilidade, através, quem sabe até junto com o Bugalho, a CPLA e a CETESB pudessem verificar a possibilidade de fazer esse evento e dar resposta aqui ao Conselho na próxima reunião. Tá bom? Bom, então, vamos, saindo aqui do item 3, voltando para o segundo item, que é a aprovação da carta do CONSEMA em relação a Rio Mais 20. Recebemos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pedidos escritos de emenda. Então, eu vou, em primeiro lugar, colocar em votação o texto original, né, porque se ele for rejeitado, fica prejudicado a análise, fica prejudicada a análise das emendas. Então, em votação, o texto apresentado aqui pelo conselheiro Carlos Sanseverino. O texto é a parte que está entre aspas, né, que é a manifestação do CONSEMA, que vai de em 1992, após a reunião, até em sua máxima expressão. Então, esse é o texto básico que o CONSEMA vai apresentar na Rio Mais 20. Tá? Então, em votação,
Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. Eu não vejo nenhuma mão abaixada. Ou tem? O Carlos. Hã? O do próprio Carlos. O do próprio Carlos só? Ah, você não está aprovando esse texto? Então, eu vou contar. Calma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Agora. Eu já tinha contado. Algum conselheiro já está voto contrário ao texto? É contrário? Contrário. Não. Contrário, nenhum voto contrário. Algum conselheiro deseja registrar abstenção? Uma abstenção. Então, com 24 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovado o texto básico. Vamos passar, então, à análise das emendas. Apenas para facilitar aqui, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 parágrafos. Então, a emenda de número 1, de autoria da conselheira Ana Cristina, acrescenta, no último parágrafo, após a palavra expressão, a seguinte frase: para tanto, deverão ser definidos na formulação dos compromissos e mecanismos regulatórios indicadores claros de fácil verificação. É preciso repetir? Não? Então vamos. Não estou entendendo por que a palavra para tanto. Talvez não precise aqui. Na hora da redação final, exatamente o que cabe ou não. Isso. Perfeito. Isso é uma expressão. Ponto. Para tanto, deverão ser definidos na formulação dos compromissos e mecanismos regulatórios, indicadores claros de fácil verificação. Então, em votação, a emenda. Em votação, a emenda de número 1. Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Eu contei agora. Na verdade, não é emenda, né, secretário? É um adicional. É uma emenda aditiva. Podemos chamar de adicional, de emenda, de inclusão. O nome que for. O algo número 1 aqui que nós estamos votando. Então, 26 votos favoráveis. Algum conselheiro deseja registrar voto contrário? Nenhum voto contrário. Algum conselheiro deseja registrar abstenção? Nenhuma abstenção. Fica, portanto, aprovado por 26 votos a 0 a emenda de número 1. Vamos, então, à emenda de número 2, apresentada pelo conselheiro Daniel Lima. No sétimo parágrafo, após o final do sétimo parágrafo, adotada pelos países, aí vem a emenda número 2. Defendemos o reconhecimento dos governos subnacionais dentro do G77. Essa é a emenda de número 2. Vamos. Depois de adotada pelos países, que é o que está no texto original, vírgula, defendemos o reconhecimento dos governos subnacionais dentro do G77. Então, com a palavra o conselheiro Daniel. É o grupo dos países em desenvolvimento, a qual o Brasil faz parte, e justamente pelo nível de desenvolvimento ser desigual, muitos desses países, por exemplo, a China, quer tirar essa questão, e até pelo tipo de governança do país, não querem dar quórum, não querem dar voz aos governos subnacionais, no caso dos estados, né? Você pega a China como um regime comunista, obviamente, quer ser dirigido apenas pelos governos centrais. Então, é mais para valorizar, ter a valorização dos estados, né? como papel
importante na definição das agendas. Ok. Então, em discussão, não havendo mais inscritos, vamos colocar em votação a emenda número 2. Os conselheiros que forem favoráveis, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. 1, 2, contrários. Eu queria saber por quê. Eu acho que depois... A mesa entende que a declaração de voto ela é vontade unilateral de quem votou. É porque não ficou claro para mim o que exatamente significa esse termo, entendeu? Eu acho que eu precisaria de um tempo maior para entender exatamente. Se não tem duas siglas complicadas aí, G, né? É 77, é isso, né? E eu desconheço o tema. Eu gostaria de ter mais, né, para colocar dentro de uma manifestação que vai para uma Rio Mais 20, né, eu gostaria de conhecer mais o assunto. Né, então, eu acho que algo que eu desconheço e que é colocado no documento oficial, eu gostaria de ter mais informações. Né, então, é por isso que é o meu voto. Algum conselho deseja registrar abstenção? Uma, duas, três abstenções. Então, por 22 votos favoráveis e 2 contrários, fica aprovada a emenda número 2. Queria justificar o voto, claro, também, porque esse termo subnacional, não sei se prefixo em latim, sub, o Brasil já é campeão disso, né? Subnutrido, subdesenvolvido, né? Então, esse termo subnacional, para mim, é meio dúbio. E com relação à questão da China também, era mais fácil ele falar em defesa do Tibete, em vez de ficar colocando o governo da China em questão. Então, eu sou contrário e sou favorável aos estados nacionais que foram eleitos, têm governo próprio e autonomia para poder responder pelas questões, questões principais em relação ao meio ambiente. Muito bem. Então, passamos à emenda número 3. Inserção de um novo parágrafo entre o parágrafo 2 e o parágrafo 3. O novo parágrafo na seguinte redação: reiteramos os compromissos já assumidos na área de desenvolvimento sustentável, Rio 92, Rio Mais 20, princípios do Rio e Agenda 21, os acordos ambientais multilaterais, como as convenções do clima e da biodiversidade e as metas de Nagoya. Rio Mais 10. O Bedrão não deixa passar nada, não. Então, em discussão, a emenda número 3. Claro. Inserção de um parágrafo entre o parágrafo 2 e o parágrafo 3. Tá? Então, o parágrafo 2 termina em ECO 92. Então, inserção de um novo parágrafo nos seguintes termos: reiteramos os compromissos já assumidos na área de desenvolvimento sustentável, na Rio 92, Rio Mais 10, princípios do Rio, Agenda 21, os acordos ambientais multilaterais, como as convenções do clima e da biodiversidade e as metas de Nagoya. 8, desculpa. Não. A Nagoya é biodiversidade, que outro é convenção do clima. Está na convenção do clima. Está citado como convenção do clima. Convenções do clima e cita. Ok. Em discussão. Então, não havendo mais nenhum inscrito, vamos colocar em votação. Os conselheiros que forem favoráveis à emenda número 3, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Viegas, está levantado? 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Estava assim. Meio voto não vale, viu? Algum conselheiro está voto contrário?
Algum conselheiro registrar abstenção? Duas abstenções. Então, com 25 votos favoráveis, fica aprovada a emenda número 3. Emenda número 4. Altera o sexto parágrafo para os seguintes termos. Para tanto, é necessário permitir e viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, tendo a educação ambiental como instrumento para trazer o verdadeiro destinatário da norma ambiental para o debate, participação e fiscalização. Então, alteração do parágrafo 6º para os seguintes termos. Para tanto, é necessário permitir e viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, tendo a educação ambiental como instrumento para trazer o verdadeiro destinatário da norma ambiental para o debate, participação e fiscalização. Alguma dúvida? Já estava no texto original, eu apenas mantive que eram questões da própria participação. Né? Então, a fiscalização em si também é uma participação. Esse é do Marcos Camargo? Não, é do próprio Daniel também. Bugalho. A minha é só uma observaçãozinha. Repararam que num parágrafo desse aí tem três ambiental, né? Ambiental, ambiental, ambiental. Eu sugiro que no ordem ou na norma seja ecológica. Que... Vou perguntar aqui ao autor da emenda. É, então, por isso estou aqui. Hã? Por quê? Não, ecologia é ponto. Ecologia não é ponto. Norma ecológica é uma, norma ecológica é uma expressão muito utilizada no direito. Norma ecológica ou ordem. Pois é, mas é ponto, né, de ecologia. Você não pode misturar com a educação ambiental. O que? Ecológica? Não, acho que não. Faz parte da educação ambiental. Já eu mantenho a minha redação. Bom, tudo bem, só estou sugerindo que não tem, o norma ou na ordem. Isso é um ponto da... Norma ecológica é uma expressão consagrada no direito, norma ecológica. É, só uma questão de esclarecimento. No caso, concordo com o Galho, norma ecológica não tira o sentido da palavra. Então, reitero aqui, desculpe, peço a alteração, então, onde consta norma ambiental para norma ecológica. Então, a emenda número 4, já emendada, fica com a seguinte redação. Alterar o parágrafo 6º para os seguintes termos. Para tanto, é necessário permitir e viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, tendo a educação ambiental como instrumento para trazer o verdadeiro destinatário da norma ecológica para o debate, participação e fiscalização. Então, não havendo mais oradores inscritos, vamos colocar em votação. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, que se manifestem. Os conselheiros que forem contrários se manifestem. Zero. Os conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Uma, duas abstenções. Então, com 23 votos favoráveis e nenhum contrário, fica aprovada a emenda número 4. Emenda número 5, também de autoria do conselheiro Daniel Lima. No parágrafo 9º, aonde consta no processo de criação normativa, alterar para no processo de gestão ambiental. Então, no parágrafo 9º, terceira linha do parágrafo 9º, onde consta no processo de criação normativa, alterar para no processo de gestão ambiental. Então, em discussão, tem aqui a Ana. São coisas muito diferentes, eu entendo, né? Porque quando você fala de gestão é uma coisa ampla. Se a gente está querendo aqui, de fato,
endereçar, está querendo registrar, apoiar e definir algumas regras, acordos e mecanismos regulatórios, a gente está falando de criação de norma, que acho que o que falta, de fato, é uma participação dos verdadeiros destinatários nesse processo, e não no de gestão ambiental. Não que não tenha, mas eu acho que é um outro problema. Eu concordo com a Ana, eu acho que difícil a gente suprimir a expressão processo de criação normativa, mas eu não vejo nenhum problema falar processo de criação normativa e gestão. Eu até explico o porquê do gestão ambiental e não de criação normativa. Como bem destacou o conselheiro Sanseverino, o grande problema que nós temos no Brasil é a criação de normas. E as inúmeras normas que se tem ficam deslocadas. Então, eu vejo que o processo de gestão ambiental ele envolve normas também. Então, você abarcar durante todo o processo de gestão ambiental, desde a criação da norma, efetivação da norma, cobrança da norma, a gestão ambiental é um termo muito mais amplo que abarca a questão normativa. Então, eu vejo isso numa questão muito mais ampla do que simplesmente normativa, senão nós estaríamos nos contradizendo aqui sobre a questão da normatização excessiva que nós temos no Brasil. Pelo menos foi eu fiz essa sugestão de acordo com o debate que nós firmamos aqui. Com a palavra, conselheiro Bedran. Nós estamos falando de educação ambiental? A gestão não é só educação ambiental. Não, não é só. Não, é amplo, mas é amplo mesmo. E outra, é função, né? Gestão é função, não sei. Acho que do jeito que estava melhor. Com a palavra, conselheiro Antônio Carlos. Obrigado, presidente. No mesmo sentido, doutor Bugalho, acho que a criação normativa que foi colocada pelo conselheiro Sanseverino é que nesse processo de convenção internacional, processo de criação normativa internacional é uma dificuldade. Qual a dificuldade? Só os países, só os chefes de Estado que participam. O que está falando é um clamor para que a sociedade civil também participe desse processo de criação normativa. Do mesmo jeito que os governos subnacionais também participem. Esse é o grande problema. As criações normativas internacionais elas acabam sendo colocadas num plano em que outros atores políticos importantes, como os governos subnacionais, como as empresas, como as organizações da sociedade civil internacionais, acabam não participando. Acredito que esse seja o clamor que o conselheiro Sanseverino colocou, que a gente já aprovou, e acho, do mesmo modo que o doutor Nelson Bugalho, conselheiro, colocou que poderia ser as duas coisas, poderia ser criação normativa e gestão ambiental, só para não apagar esse clamor de trazer para essa ordem internacional, para essa discussão internacional, vários atores, de modo a dar eficácia social relevante, porque esse é o grande problema da normatização internacional. Acho que foi esse o sentido e o funcionamento. A palavra, conselheira Ana Cristina. Mas então, eu acho que, na verdade, deveria, no mínimo, ser as duas coisas, porque a gente tem aqui todo o resto do documento fala em estruturar novas assunções, é fundamental a participação pública na tomada de decisões, e em nenhum momento a gente está falando aqui de países enfim, qualquer coisa, a gente está falando de participação pública. No artigo 6 também, olha, para tanto é necessário permitir viabilizar acesso às informações de ordem ambiental, sendo que a educação ambiental é importante para trazer o verdadeiro destinatário da norma para o debate. Eu acho que o verdadeiro destinatário da norma, o que está sendo citado em todo o texto aqui, é a sociedade civil. Então, quando a gente fala de... Então, o que a gente está dizendo, o que está dizendo aqui é exatamente isso, é trazer as discussões da normatização, trazer a sociedade civil para essa discussão. E, para tanto, a gente defende que a educação ambiental é um instrumento que a gente está apoiando, enfim, indicando que é o mais importante para isso. Então, a gente pode até, eu defendo que a gente pode até acrescentar a gestão, mas fica muito diluído se a gente está falando aqui de normatização. E a gente tem, de fato, já esse processo em algumas coisas, quer dizer, normas que ficam disponíveis em sites para você opinar, quer dizer, não é um processo muito extravagante. É uma coisa que tem que ser mais observada, acho que na criação de normas só. Senhor secretário, são duas questões. Primeiro, eu concordo com as observações lançadas,
anoto até que a questão de subnacional, ela não diz respeito a nenhuma questão de submissão. É uma ideologia, é uma linha que obedece a uma linha pedagógica que vem sendo utilizada pelas autoridades. Não significa que com isso haja qualquer tipo de concordância do Consemo ou dos seus membros de submissão. Não tem conteúdo ideológico, é conteúdo normativo. Esclarecendo ao conselheiro de que jamais nós permitiríamos aqui, com certeza o conselheiro também, como guardião, não permitiria que nós tivéssemos qualquer tipo de manifestação que ensejasse essa submissão. Por outro turno, senhor secretário, eu gostaria de saber se essa manifestação do CONSEMA, que é órgão da Secretaria Estadual do Meio Ambiente, será levada ao governador para depois ser levada a Brasília, ou será enviada diretamente da secretaria, e qual seria a compatibilização com o grupo de trabalho do governo do Estado de São Paulo. Seriam duas manifestações, porque eu tive notícia aqui pelo conselheiro Tércio de que este outro grupo de trabalho já tem a sua manifestação pronta e que não nos foi oferecida aqui para exame, para consideração, para conhecimento. Eu, desde plano, já solicito para que seja oferecida aos conselheiros também essa manifestação, para nós verificarmos se não há nenhum hiato, nenhuma incompatibilidade, ou até mesmo se nós não poderíamos beber um pouco da fonte do trabalho que foi realizado por essa outra comissão. Então, são esses dois questionamentos. Olha, são duas questões distintas. Manifestação do CONSEMA é do CONSEMA. Muito embora 50% do Conselho seja representação do governo do Estado, o CONSEMA é um conselho autônomo e é um colegiado, e, portanto, a manifestação dele independe de aprovação posterior pelo governador. Eu entendo desta forma. Então, assim que é aprovado pelo plenário, ele passa a ser uma manifestação deste conselho. Em relação ao material que está sendo preparado pelo governo do Estado, pelo grupo de trabalho que é coordenado pela Secretaria do Meio Ambiente e pela Assessoria Internacional do Governador, nós esperamos em breve que a gente possa ter um ato no Palácio e o governador anuncie esse trabalho. Ele vai ser anunciado pelo governador, né? Então, enquanto não for anunciado e todas as possíveis modificações, mesmo que irrisórias ao texto, sejam feitas, não há como dar publicidade a ele, mesmo que nesse colegiado, porque ele ainda não foi anunciado pelo governador. Acho que assim que é anunciado pelo governador, posso inclusive solicitar ao secretário executivo que passe uma cópia a todos os conselheiros, se for o caso, na próxima reunião a gente discute esse texto apresentado pelo governo do Estado. Mas enquanto o governador não der publicidade desse documento, eu acho que não poderemos aqui discutir esse documento, que ainda é interior dentro do governo do Estado. Não, mas não virá. Mas não virá. É um texto do governo, não é um texto do CONSEMA. Me permite. Da mesma forma que o governador não vai dar pitaco no texto do CONSEMA, eu acho que não cabe ao CONSEMA dar pitaco no texto que é do governo. Eu compreendi isso, acho que está super esclarecido, acho absolutamente razoável, senhor secretário. A minha única questão é, pergunto, essa parte ainda não me foi respondida. A manifestação do CONSEMA será enviada diretamente, para a Rio Mais 20. Diretamente. Isso. Como uma manifestação da Secretaria Estadual do Meio Ambiente. Uma manifestação do CONSEMA. Do Conselho, que é membro, que é um órgão da Secretaria. Não vai passar pelo governador, vai direto... Cara, é uma manifestação do Conselho, vai ser publicado no Diário Oficial, assim que o secretário executivo conseguir redigir. Mas o ofício que vai ser encaminhado à coordenação do... Podemos enviar o ofício a quem aqui os conselheiros acharem necessário. Tanto estou satisfeito e agradeço. Perfeito. Bom, voltamos à emenda número 5, que é uma emenda que altera a redação do parágrafo 9º, mudando de no processo de criação normativa para no processo de gestão ambiental. Não vai ter uma emenda à emenda? Bom, aí cabe ao autor da emenda, né? Solicito o aditivo, então. Ao invés de substituição, adiciona-se. Perfeito. Então, aonde consta no processo de criação normativa, passa a constar nos processos de criação normativa e gestão ambiental. Perfeito?
Então, os conselheiros que forem favoráveis, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. Nem. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Também zero. Então, aprovada a emenda número 5 por 24 votos a zero. Emenda número 6, de autoria do conselheiro Marcos Campagnoni. Inclui um novo parágrafo entre o parágrafo 6º e o parágrafo 7º. Então, depois, o parágrafo 6º já, inclusive, modificado por a emenda aprovada aqui, né? Então, este novo parágrafo com a seguinte redação. A educação ambiental deve considerar também a implantação efetiva de mecanismos de participação da sociedade no planejamento das cidades, na perspectiva do desenvolvimento sustentável e, assim, enfatizar o compromisso dos agentes públicos e privados na elaboração das agendas 21 locais para solucionarem as questões intraurbanas da sustentabilidade, tais como o acesso à terra urbana, infraestrutura para que todos os segmentos sociais possam viver em moradia dignas, a mobilidade sustentável e o saneamento ambiental. As pessoas vivem cada vez mais nas cidades que se constituíram mediante forte degradação ambiental e, portanto, as questões urbanas e ambientais devem ser consideradas de forma indissociáveis. Perfeito. Como acesso à terra urbana infraestruturada. Enfim. Alguma dúvida? Precisa que seja lido de novo? Não? Discussão? Não havendo nenhum conselheiro inscrito, vamos passar à votação. Vou fazer uma correção aí. Claro. Eu errei. Eu falei naquela hora que era o Macedo. Aqui eu estava olhando a placa de lá para cá, está o Macedo, mas não é o Macedo, é o Marcos Campagnoni. Desculpa. Ah, perfeito. Em votação, então, a emenda número 6. Os conselheiros que forem favoráveis se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Os conselheiros que forem contrários se manifestem. Conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Então, para a declaração de voto. Então, eu vou diminuir de contar você como 26, então são 25. Já estava dando como favas contadas, hein, Germano? Não, a gente falou assim, eu achei. Não, na verdade, eu acho o seguinte: eu acho que, que a gente está falando de uma manifestação do Consema, e o fato de eu ter me abstido não é em relação ao motivo ou ao conteúdo, mas é que está virando uma manifestação, na verdade, muito maior e mais complexa do que aquilo que a gente tinha se proposto. Então, está parecendo que é uma manifestação mais do Estado do que do Consema. Eu estou com medo de a gente abrir muito as portas e a gente perder um pouco o foco. Na verdade, é só isso. Eu acho que essas outras coisas podiam até ser parte de um outro documento, mas, enfim, nada contra o conteúdo. Emenda número 7, também de autoria do conselheiro Marcos Campagnoni. No primeiro parágrafo, trocar a palavra considerações, que está na terceira linha, por questões. Então, onde está dentre outras considerações para dentre outras questões. Em discussão, está havendo inscrito, cerrada a discussão, em votação. Os conselheiros que forem favoráveis à emenda número 7, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O Tércio, tá? Com a mão levantada. Tércio, precisa levantar bem alto. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 24, 25. Os conselheiros que forem contrários, se manifestem. Zero.
Conselheiros que desejam registrar abstenção se manifestem. Uma abstenção. Então, por 25 votos favoráveis, fica aprovada a emenda número 7. Finalmente, a emenda número 8, de autoria do conselheiro Simão. Inclusão de um novo parágrafo entre o parágrafo 5º e 6º, portanto, depois de políticas nacionais e locais, com a seguinte redação. Como os problemas estão nos municípios, portanto, local das soluções, urge a necessidade de um pacto federativo aonde os impostos sejam divididos de uma forma mais justa entre União, Estado e municípios. Em discussão. Presidente, eu só vejo a preocupação, como o destinatário é uma conferência internacional, e como a gente até discutiu, não necessariamente a forma de Estado seja federativa. A gente tem os Estados unitários, tem os Estados autonômicos, os Estados regionais. Então, acho complicado você incluir um texto Pacto Federativo e Município, porque você está em discussão dos países de todo mundo. Então, poderia, não sei se exclusão dessa emenda, ou pelo menos modificação de governos subnacionais, já que a classificação técnica seria essa, regionais e locais, alguma coisa que você possa modificar isso. Mas a minha preocupação é não incluir num texto destinatário internacional os termos município e pacto federativo. Agora, conselheiro Nelson Bugani. Aqui é na mesma linha do que a Ana falou. Agora, senhor, nós estamos já ampliando muito o objeto do nosso texto. Então, eu sou contrário à inclusão desse... acho que não está fora do, um pouco fora do contexto, eu acho. Perfeito. A palavra ao conselheiro Daniel Lima. Também eu concordo que está fora do contexto e ele já está contemplado a valorização dos governos subnacionais, então eu manifesto, inclusive, meu voto contrário. Bom, não havendo mais inscritos, passamos à votação. Os conselheiros que forem favoráveis à emenda número 8, que se manifestem. Conselheiros que forem contrários à emenda, que se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24. Conselheiros que desejam registrar abstenção, se manifestem. Uma abstenção. Então, com nenhum voto favorável e 24 contrários, fica rejeitada a última emenda. E damos por encerrado o processo de votação do item número 2 da pauta. Item número 4. Recomposição das comissões temáticas. Queria... eu e o Germano ficamos aqui responsáveis por este... tema. Agora anotar, verificar onde está anotado isso. Passei para você. Está bem na outra. Tem 5 folhas dessas. Aqui. O Germano já tinha ficado com a minha folha. Nós solicitamos a todos os conselheiros que registrassem quais comissões gostariam de fazer parte. E, na verdade, o encaminhamento que nós estamos dando aqui é um encaminhamento um pouco diferente, porque como em setembro nós vamos ter uma recomposição do conselho, eleição... dos ambientalistas, enfim, todas as entidades aqui representadas vão poder alterar os seus representantes, com o mandato de 2 anos se encerra. A ideia é a gente não mexer na participação da sociedade civil nas câmaras temáticas. Então, fazer aqui apenas uma adequação da participação do governo, tendo em vista o decreto que alterou a participação do governo nesse colegiado. Então, a proposta aqui, em primeiro lugar, manutenção da composição das câmaras técnicas em relação às indicações da sociedade civil.
Então, a gente não mudaria isso. Segundo, manutenção da participação das seguintes secretarias que faziam já parte do Conselho, continuam fazendo parte do Conselho nas câmaras técnicas que elas faziam parte, que são as seguintes. A Secretaria de Agricultura, na Comissão de Atividades Industriais, Minerais e Agropecuárias, e na Comissão de Biodiversidade. A Secretaria de Planejamento, na Comissão de Políticas Públicas, na Comissão de Atividades Industriais, Minerárias e Agropecuárias, e na Comissão de Atividades Imobiliárias. A Secretaria de Justiça, nas Comissões de Biodiversidade, Atividades Industriais, Minerárias e Agropecuárias, e na Comissão Processante e de Normatização. A Secretaria de Habitação, na Comissão de Políticas Públicas e Atividades Imobiliárias e Projetos Urbanísticos. A Secretaria de Logísticas e Transporte, que fazia parte apenas de uma comissão, que é a Comissão de Infraestrutura, também faria parte da Comissão de Políticas Públicas. A Secretaria de Desenvolvimento Metropolitano, que não estava, portanto, não fazia parte de nenhuma comissão, fazia parte da Comissão de Infraestrutura e da Comissão... processante e de normatização. E as demais vagas das outras secretarias que faziam parte e não fazem mais parte do Conselho, seriam do SEACWA. Então, essa é a proposta que eu trago aqui, para que a gente não faça nenhuma alteração radical nesse momento, tendo em vista que em setembro nós vamos ter a modificação do plenário. Tá? Essa é a proposta que eu trago aqui ao Conselho nesses cinco itens. Queria colocar aqui em discussão. Não havendo orador escrito, encerrada a discussão, em votação. Os conselheiros que forem, então, favoráveis a essa proposta, se manifestem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Os conselheiros que forem contrários à proposta, que se manifestem. Nenhum contrário. Os conselheiros que desejam registrar abstenção, que se manifestem. Então, com 27 votos favoráveis, fica aprovada essa alteração nas câmaras técnicas. Parabéns, okay. Secretário. Que eu tinha feito, trabalhou. Vamos passar, então, item 5, que foi aprovada a inclusão na ordem do dia, que é a aprovação de ofícios. Primeiro ofício ao Dr. José Goldenberg, pelo título recebido, expedido pela Câmara Municipal de São Paulo no último dia 8 de maio de 2012. Em discussão, o ofício, não havendo inscritos, em votação. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Segundo ofício, dirigido ao Dr. Fábio Feldman, pelo transcorrer de seu aniversário no último dia 14 de maio. Em discussão, não havendo inscritos, errada a discussão, conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, permaneçam como se encontram. Aprovado. Terceiro ofício ao Dr. Márcio Elias Rosa, por ter assumido o cargo do chefe do Ministério Público, Procurador-Geral do Estado. Em discussão, não havendo inscritos, errada a discussão, em votação. Conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, permaneçam como se encontram, aprovado. Quarto ofício ao Coronel Milton Sussumo Nomura, pela excelência que vem em desenvolvimento frente ao comando da Polícia Militar do Estado de São Paulo. Em discussão, não havendo orador inscritos, errada a discussão, em votação, os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, apenas quando se encontram, aprovado. E o quinto, dirigido aos conselheiros que deixaram o Consema, o voto de agradecimento pelos serviços prestados. Em discussão, não havendo orador inscrito, errada a discussão, em votação. Os conselheiros e conselheiras que forem favoráveis, apenas quando se encontram, aprovado. Então, nada mais... Conselheiro Olavo pede a palavra antes de encerrar os trabalhos. Presidente, no início do expediente aqui do Conselho, a conselheira Dora, ela me fez um questionamento e eu vou, então, informar que eu faço a resposta diretamente para ela, ou, se os demais conselheiros quiserem ter acesso ou conhecimento, eu farei em data oportuna. Acho que pode mandar por escrito e o Germano pode descarregar de enviar a todos os conselheiros. Okay? Então, nada mais a ver em tratar, está encerrada a presente reunião. Muito obrigado.